solicitamos para que todos ocupem seus espaços e se acomodem para iniciarmos a audiência pública desta noite. Senhoras, senhores, boa noite. Em nome do Poder Legislativo, agradecemos a presença de todos e de todas nesta noite. A Câmara Municipal de Blumenau inicia a audiência pública que visa discutir as questões referentes ao silêncio urbano no município de Blumenau e ao projeto de lei número 6.555, que autoriza a instituição do programa Silêncio Urbano, PSIL, mediante convênio com o Estado de Santa Catarina e determina providências conexas de autoria do vereador César Sim. Informamos que essa audiência pública está sendo exibida ao vivo e será reprisada no próximo sábado, dia 22, às 21 horas, pelos canais 16 da NET e 19 da BTV. Também fica disponível no site da Câmara, www.camarablu.sc.gov.br. Este debate desta noite foi solicitado pelo vereador Jens Mantel, através do requerimento 1641 de 2013, e aprovado pelos demais parlamentares. Nesse momento, passamos à composição da mesa diretora. Excelentíssimo presidente da Câmara, senhor Vanderlei de Oliveira. Excelentíssimo vice-presidente da Câmara, senhor Beto Tribés. Excelentíssimo primeiro secretário da Câmara, senhor Marcos da Rosa, e excelentíssimo segundo secretário da Câmara, senhor Jens Jürgen Mantel. Anunciamos e convidamos também para fazer parte da mesa dos vereadores: vereador Jefferson Forest, vereador César Sim, vereador Odemar Becker, vereador Ivan Natz, vereador Antônio Veneza, já presente o vereador Adriano Pereira, vereador Mário Hildebrandt e também já presente o vereador Marcelo Lanzarin. Justificaram a ausência nessa audiência pública o vereador Zeca Bombeiro, por motivos de saúde, e o vereador Marco Antônio Vanovski, por motivos de agendamento já agendados anteriormente. Essa audiência pública, por força de regimento interno da Câmara dos Vereadores, terá duração máxima de 2 horas, tão e somente 2 horas. A comunidade poderá formular perguntas a qualquer membro da mesa, porém é solicitada a gentileza de que o interessado em fazer uso da palavra inscreva-se previamente fornecendo seu nome junto ao nosso funcionário Ari, que estará à disposição. Neste momento em diante, passo a palavra ao presidente da Câmara, excelentíssimo presidente Vanderlei de Oliveira, que conduzirá os trabalhos desta audiência pública nesta noite. Olá. Obrigado inicialmente nosso protocolo. Adriana, o Ramsés e a equipe pelo apoio dado inicialmente aos trabalhos. Saúdo a expressiva participação dos vereadores na noite de hoje, já nominados. Saúdo as senhoras e os senhores que nos fazem companhia no plenário. E, da mesma forma, agradecemos a deferência que nos fazem os nossos convidados que se deslocaram para este diálogo na noite de hoje.
E, ao mesmo tempo, saúdo e cumprimento os senhores e as senhoras que nos acompanham ou vão nos acompanhar através dos canais 16 da NET e 19 da BTV. Para a sequência dos trabalhos, quero pedir ao vereador Marcelo Lanzarin, Adriano Pereira e Antônio Veneza, que são os vereadores que sentaram-se nas cadeiras de lá, por falta de espaço nas de cá, pedir aos senhores que recebam os nossos convidados e os conduzam aqui às cadeiras vagas na bancada dos vereadores. Quero, com muito prazer, convidar para estar conosco aqui na mesa dos trabalhos o vice-prefeito municipal de Blumenau, Jovino Cardoso Neto, ex-presidente desta casa, ex-vereador desta casa, para que ele sente-se aqui conosco na mesa dos trabalhos e acompanhe esta audiência pública. Convidar para estar conosco, sentando-se aqui na bancada, junto às bancadas dos vereadores aqui, o presidente da FAEMA, Jean Carlos Naumann. Convidar, agradecer a deferência de estar conosco neste momento para dialogarmos sobre estas questões. Convidar para estar sentado também aqui junto à bancada dos vereadores, o major Carlos Alberto Fritz Bueno, neste ato representando o comando do 10º Batalhão da Polícia Militar. Seja bem-vindo, major. Nosso agradecimento ao comando da Polícia Militar pela designação da representação. Também convidar para estar sentado aqui conosco, acompanhar este momento nesta noite, o senhor Fábio Campos da Silva, diretor de trânsito do CETERB, que neste ato representa o diretor-presidente Sérgio Xisté. Convidar o senhor Julian Plautz, diretor-geral da Secretaria de Planejamento do município de Blumenau, também nosso agradecimento à CEPLAN pela designação de representação, convidar o José Ângelo Peters, gerente de fiscalização do município de Blumenau, para nos fazer companhia também junto à bancada dos senhores vereadores. Convidar também para estar sentado aqui conosco na bancada com os senhores vereadores o reitor da FURB, João Natel Polônio Machado, se está presente o reitor, foi convidado, não está conosco no momento. Alguém veio representando a FURB? Até o presente momento, não. Convidar o advogado Dr. Júlio César Souza, secretário-geral da OAB, que neste ato representa a subseção da OAB de Blumenau, também para estar conosco. Obrigado, Júlio, Dr. Júlio, pela companhia. Ainda temos espaço, Adriana? Temos, né? Convidar duas representações aqui da sociedade civil também da cidade de Blumenau. Convidar a senhora Ivone Gnevo, presidente da União Blumenauense das Associações de Moradores, se estiver conosco, embora não convocada, convidada para estar conosco, a dona Ivone, representando o movimento comunitário de Blumenau e de Santa Catarina. E, se puder nos fazer companhia também neste momento, convidar Carlos Tavares do Amaral, o senhor Carlos Tavares do Amaral, presidente da CIB, que comprometeu-se a ficar acompanhando a reunião hoje em silêncio, analisando todas as falas, e ele disse que fala depois se ele estiver com vontade, viu, Peters? Tá? Então, agradecer, esperar que com essas representações nós tenhamos a representação mais ampla possível da cidade de Blumenau. E à medida do possível, nós faremos aqui a menção e o agradecimento aos demais convidados que estão conosco e organizaremos o protocolo da melhor forma possível. Desde já, nosso agradecimento aos nossos convidados,
pela companhia que nos fazem nesta noite também, juntamente com todos e todas que neste momento nos acompanham no plenário, tendo em vista que vários chegaram durante a abertura dos trabalhos. Senhoras e senhores, este é o momento oficial do Poder Legislativo da cidade de Blumenau. Em assim sendo, convido aqueles e aquelas que puderem para que de pé possam acompanhar e, se quiserem, cantar o hino nacional, quanto aos vereadores e os nossos convidados aqui, ligeiramente voltados para a bandeira nacional. Muito bem, obrigado a todos e a todas. Ainda fazer o registro de algumas autoridades, alguns convidados que estão conosco. E desculpe, peço excusas ao representante do Corpo de Bombeiros Militar do 3º Batalhão, quero pedir excusas, pedir para a nossa assessoria providenciar uma cadeira aqui para termos o representante do Corpo de Bombeiros, Sargento Milton dos Santos.
Gostaria de convidar o sargento para estar conosco, pedir à nossa assessoria que providencie e oriente uma cadeira aqui para, aqui ao lado do vereador Ivanatis. É isto, vereador Ivanatis? Tem uma cadeira aqui? Muito bem, agradecer também a companhia que nos faz, Manuel Ernesto Batista, do Conselho de Segurança do Badenfurt, vice-presidente, do Efraim Rodrigues de Souza, gerente da Secretaria de Serviços Urbanos, pastor Ezequiel da Silva, da Igreja Assembleia de Deus, Rivadavio Matos, gerente da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Social, a Jaqueline, que é gerente de pesquisa da Secretaria de Habitação, Marcos Schmidt, gerente de patrimônio, almoxarifado e depósito do Secretaria de Turismo, Parque Vila Germânica, Marcos da Silva, do Conselho Fiscal da Associação de Moradores da Tatutiba 1, Ailton de Souza, diretor financeiro do Esporte Clube Bandeirantes, Senhora Maria das Graças Westphal, presidente da Associação de Moradores da Rua Araranguá, Sr. Jair Compiani, vice-presidente, dirigente da Associação de Carros de Som Ambulante, Sr. Hermes Afonso Badia, da Associação de Moradores do Loteamento Pisque, presidente, João Pacheco, representando aqui, proprietário do Hotel Pousada 15, Celso Leme Ferrari, presidente em exercício da Associação de Moradores do Sítio Figueiras, Sr. Oswaldo Mas, da liderança comunitária da Vila Nova, a todos e a todas, e convidar para, parece-me que, pelas informações, o reitor João Natel chegou. Convidar o reitor João Natel para nos fazer companhia aqui na mesa, pedir para que nossa assessoria ainda produza e prepare este momento e a companhia do reitor João Natel. Agradecer a todas as lideranças nominadas ou não, a todas as senhoras, a todos os senhores nominados ou não, que nos fazem companhia neste momento. Desejamos que vocês tenham e que nós tenhamos uma noite de um bom diálogo. Formar a todos e a todas que precisarem de alguma ajuda, alguma orientação. Os nossos servidores, as nossas servidoras, todos estão com o crachá, com a fitinha vermelha, e o crachá identificando que são servidores desta casa. Para qualquer um ou qualquer uma deles, vocês podem se dirigir e buscar as informações que desejarem, dependente de serem de gabinetes ou diretamente vinculados à administração desta casa. Informar também que nós temos... Em qualquer necessidade, nós temos aqui bem próximo ao plenário uma porta que dá saída, as escadarias que dá saída ao acesso de frente da Câmara de Vereadores, um espaço mais estreito. Nos fundos dos corredores, nós temos uma porta mais ampla, uma escada mais ampla, que dá acesso à portaria dos fundos e ao lado daquela portaria, daquela porta, nós temos o acesso via elevador para a saída junto à porta dos fundos para os senhores e as senhoras. E da mesma forma, os banheiros estão localizados à esquerda, na saída, e para os nossos convidados, aqui os senhores vereadores já sabem disso, para os nossos convidados que eventualmente necessitarem, aqui aos fundos nós temos uma sala com espaço para atendimento e, se necessário, inclusive para as necessidades fisiológicas. Antes da presidência cumprir o papel de presidente do Poder Legislativo, quero pedir a contribuição dos dois vereadores. Primeiro, o vereador Jens Jürgen Mantel, que foi o vereador proponente desta audiência pública, para que o vereador Jens, num prazo de até 5 minutos, para os nossos convidados também já informar, o tempo está marcando naquela tela à minha direita. Vamos procurar otimizar o tempo para a manifestação de todos. Pedir ao vereador Jens Mantel, que foi o proponente deste momento, para que faça a sua justificativa num tempo de até 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhores e senhoras convidadas, em nome desta Casa do Povo, muito obrigado pelas vossas presenças nesta noite. Temos certeza de que a resposta está aqui, presidente.
pelo número de pessoas que vieram aqui, suas representatividades, ONGs, igrejas, empresas de sonorização na nossa cidade, o cidadão mais humilde que veio aqui dar a sua contribuição. É nesse sentido que eu quero agradecer de uma forma muito especial pela sensibilidade, senhor presidente, do autor do projeto 6.555, vereador César Sim. Que quando assim eu consultei, disse: César, eu tenho mais de 10 emendas, mas eu gostaria, neste momento, fazer isso aqui em um local mais amplo, porque eram muitas contribuições, César. E elas são tão, isso é tão verdade, esse projeto, que já temos 5 emendas, e eu quero agradecer aqui também a disposição do vereador Marcos, o qual eu tive, tão logo quando ele me procurou, eu fui subscritor também do projeto de lei 6.555, e uma delas, inclusive, gostaria de deixar bem claro, esclarecer aos nossos convidados também, que uma delas diz: ficam excluídos, seu parágrafo segundo, das restrições impostas por esta lei, os templos religiosos, as manifestações culturais, os eventos constantes no calendário oficial do município de Blumenau e reuniões sindicais. Entre outros, que nós estamos aqui e eu gostaria depois que o próprio autor comentasse. Mas dizer, vereador César, sim, ela tem uma suma importância de nós ampliarmos essa discussão, até porque esse projeto de lei, para vocês terem uma ideia, hoje à tarde ainda, nós tivemos algumas contribuições e aqui, presidente, eles não podem estar aqui, a vigilância sanitária, quando eles precisam também saber quem faz a fiscalização quando algum morador, algum munícipe liga e tem barulho a noite toda de um cachorro. Precisamos saber isso. Quem vai fiscalizar isso? Quem vai penalizar? E é disso, dessa forma, que nós queremos aqui ampliar, presidente da CIB, para que essa discussão possa aqui chegar aos nossos lares. E se nós falarmos em lei, presidente, temos a lei 9.503, desde 1997, sobre o Código Trânsito, né, diretor? Temos a lei 9.503, sobre também o Código Brasileiro. Temos a lei 3.689, sobre a prática de infração penal. Temos a lei 9.605, de 12 de fevereiro de 1998. Temos da Constituição Federal, também, desde 1988, o artigo 5º, todos são iguais perante a lei. Temos também a lei 1277, o proprietário ou possuidor de um prédio tem o direito de fazer e cessar interferências prejudiciais à segurança, ao sossego. Nós estamos aqui com várias leis, que às vezes que nós sabemos que existem, mas quem vai cumprir? Quem deve penalizar? É isso que nós queremos abrir a discussão a partir dessa noite. Eu quero aqui agradecê-los mais uma vez, através do presidente da FAEMA, o Jean Nauman, e a todos aqueles que aqui se fazem presente, cumprimentar aqui a coordenação das associações de moradores, que em grande número estão aqui nesta noite, os conselheiros que fazem brilhantemente um grande trabalho junto com a Polícia Militar, o qual quero agradecer aqui a presença, a Polícia Civil, enfim, as entidades, as forças vivas estão aqui presentes nesta noite, representadas em todos os 36 bairros da cidade, o qual enriquece mais ainda, a partir de agora, a discussão sobre esse projeto tão relevante que nós julgamos que é extremamente importante ouvi-los. Porque esta aqui é a voz e aqui é o espaço do povo, pelo qual quero agradecer de uma forma muito especial. Orientar, adequar, incluir e sugerir esta nossa proposta desta noite, o qual quero agradecer de uma forma muito especial a cada uma e a cada um de vocês. Obrigado. Obrigado, vereador
Jens Mantel, que acaba de fazer a justificativa sua para a chamada deste momento. E a chamada deste momento foi aprovada pelo conjunto dos senhores vereadores para este momento. Enquanto, como diz a lei, enquanto chefe do Poder Legislativo dessa cidade, me cabe estabelecer alguns parâmetros para a audiência pública desta noite. Buscar delimitar o que se vai discutir esta noite. E, para tanto, eu quero esclarecer que os fatos sociais fazem os momentos. E os fatos recentes, Amaral, especialmente a partir de meados do ano passado, trouxeram à tona em Blumenau algo que é mais velho do que nós dois, a discussão, o problema do ruído, do barulho, do sossego na cidade de Blumenau. Especialmente a partir de um determinado momento do ano passado, quando começou-se a trabalhar, e aqui queremos registrar a companhia da imprensa e agradecer a contribuição que a imprensa tem dado. Por conta disto, quem acompanha um pouco do rodar da roda social em Blumenau acompanhou e a Câmara de Vereadores acabou assimilando esta preocupação da cidade de Blumenau, e aí, através do vereador César Sim, com a assinatura do vereador Adriano Pereira como subscritor, apresentaram um projeto de lei trazendo para dentro da Câmara de Vereadores esta discussão. Não é, vereador César Sim? Pelo menos aqui, nesse espaço, que tem as portas abertas para o diálogo do possível dentro daquilo que compete à Câmara de Blumenau. E por isso nós nos dispusemos a estar aqui nesta noite. E para traduzir e esclarecer a nossa população, Baca, que está nos acompanhando, Lauro Baca, ex-vereador desta casa, especialmente para quem está nos acompanhando e quem está nesta casa, dizer de que nós não temos lei aprovada, nós não vamos aprovar uma lei nesta noite. Nós vamos debater aqui algumas ideias envoltas que envolvem este projeto de lei. Algumas ideias. Esta lei pode vir a ser aprovada ou não. Vai depender daquilo que debatermos nesta noite e do trabalho que o Poder Legislativo tem a responsabilidade de fazer e depois o senhor prefeito tem a responsabilidade, inclusive, de analisar se isto cabe a nós ou não fazer neste momento. Então, quero, em nome da mesa diretora aqui, fazer esse esclarecimento, porque em alguns momentos nós fomos instados perguntando-nos se nós votaríamos a lei do PSIL, a lei do silêncio na noite de hoje. Não. A audiência pública, não é, dona Ivone? É para fazer este diálogo, fazer esta conversa. E digo aos senhores, nós temos a maior satisfação de fazer essa conversa com vocês e com a cidade de Blumenau, porque nós conhecemos, nós sabemos dos incômodos que é para quem trabalha no terceiro turno, que neste momento está dormindo para daqui um pouco levantar para ir trabalhar. Quem trabalha no terceiro turno não pode ter seu sossego perturbado, porque à noite ele não consegue produzir. Quem trabalha no primeiro e no segundo turno também tem seu momento de sossego que precisa ser respeitado. Quem trabalha no turno geral, da mesma forma, precisa ser respeitado. E é fato que o ruído tem incomodado a muita gente na cidade de Blumenau também. É fato, isso nós reconhecemos. Por isso nós também reconhecemos isso, a nossa população reconhece isto quando está nos acompanhando, está presente aqui nesta casa, acompanhando essa discussão. Para quem não pôde acompanhar, eu também quero registrar que esta casa, já desde 74 ou antes, mesmo no Código de Posturas, na Lei 2047 de 74, já tratava desse assunto. Posteriormente, no período de 90 a 2000, mais uma lei que tratava do som foi discutida nesta casa, foi aprovada nesta casa, a Lei 5.377, se não me falha a memória. E durante o ano de 2007, esta casa, por iniciativa do então prefeito, discutiu por cerca de um ano um projeto de lei que virou a Lei 655 de 2007, que também trata das questões ligadas e afetas ao ruído em Blumenau, naquilo que é de nossa competência. Que depois o Júlio pode falar por nós também, né, Júlio? Nós estamos aqui tratando ou circulando em uma área muito complexa. Nós estamos aqui trabalhando na lógica da discussão do direito civil, do nosso direito ao sossego no direito civil. Estamos aqui trabalhando e nos preocupando com as mudanças feitas ou das possibilidades ou não de fazermos mudanças ou não naquilo que a própria legislação penal já nos trata.
não é? Nós já temos algumas leis que tratam desse assunto, no entanto, nós estamos aqui trazendo essa lógica, majora, para dentro daquilo que é de competência do município de Blumenau, naquilo que é de nossa competência para fazermos essa discussão e buscarmos pactuar essas situações. Por isso nós fizemos questão, e aqui o vereador César Sim, o vereador Jens Mantel fizeram questão de convidar aqui nossos representantes da FAEMA, nossos representantes da fiscalização de posturas no município de Blumenau, nossos companheiros e acompanhantes que nos fazem companhia, os nossos companheiros trabalhadores da segurança pública, da Polícia Militar, a Polícia Civil também foi convidada, a OAB também foi convidada, e outros foram convidados para seguir neste diálogo, porque aqui ninguém é o dono da verdade exclusivamente. E esta casa tem esta compreensão. Por isto, enquanto presidente desta casa, faço estas observações para nós começarmos o diálogo, ou seguirmos o diálogo, depois da fala do vereador autor, na busca dos encaminhamentos, para que os encaminhamentos saiam desta audiência pública e resultem em algo positivo lá fora. Porque se fosse para realizarmos uma audiência pública e não termos um encaminhamento, Peters, seria melhor não realizarmos uma audiência pública. Então, a nossa expectativa, Jean, é que de todas as manifestações, de todas as falas e todas as contribuições dos especialistas que vêm para nos ajudar, que eles nos ajudem com os encaminhamentos que possam resultar em algo positivo para a cidade de Blumenau, nesse particular aspecto. Faço questão de registrar essa questão da legislação e das possibilidades, dos caminhos do direito que nós temos aí para discutir, porque, por vezes, os leigos, às vezes, tratam essa situação como uma situação de competência exclusiva da Câmara de Vereadores. E quero dizer, para aquele e aquela que cobrou da Câmara de Vereadores, falando às paredes, pode continuar falando às paredes. Porque esta casa está das 7 da manhã, às 19 horas, aberta para receber aqueles e aquelas que querem provocar a Câmara de Vereadores para trazer a discussão para dentro desse espaço de algum fato social que justifica. Então não reclamem as paredes. Esta casa, com seus 15 vereadores, com a estrutura desta casa, está à disposição de todos e de todas para trazer para cá, não é, vereador Veneza, as discussões que dizem interesse para a cidade de Blumenau dentro da nossa possibilidade humana e de agenda. Dito isto, na condição de presidente do Poder Legislativo, eu quero convidar agora, né, com muita satisfação, convidar o doutor César João Sim, promotor aposentado, hoje vereador desta casa, o corregedor desta casa, o proponente deste projeto de lei, ao qual nós queremos agradecer, vereador César, porque, como eu disse em alguns momentos, nós não vamos aqui discutir constitucionalidade, nós vamos discutir aqui os caminhos e as possibilidades de futuro e a resolução do problema também instalado, que continua instalado na cidade de Blumenau. Então eu convido o vereador César Sim para a sua manifestação, sua justificativa, e o vereador César Sim, nesta condição, para o vereador César Sim, nós estamos passando o tempo de até 10 minutos para não ficar em silêncio, para falar sobre o PSIL e nos ajudar nos encaminhamentos dessas situações. Senhor Presidente, em nome de Vossa Excelência, eu cumprimento as duas mesas. Cumprimento os senhores e as senhoras que nos honram com a presença em plenário, cumprimento os senhores e as senhoras que nos honram com audiência em seus lares. O projeto que esta casa está pretendendo transformar em lei é revolucionário. Ele vai servir de exemplo para o país todo. Porque esta casa, com a colaboração da sociedade, vai fazer uma lei para fiscalizar aquilo que até agora não podia ser fiscalizado administrativamente falando. Então, que fique bem claro, aquilo que depende de alvará vai continuar a ser fiscalizado por quem emitiu esse alvará. Para tranquilizar o meu presidente da FAEMA, que disse para mim, eu vou ser surrado lá. Não. A FAEMA vai continuar fazendo o seu trabalho, a Polícia Civil vai continuar fazendo o seu trabalho. Nós queremos dar à Polícia Militar a competência legal para ampliar esse trabalho numa fiscalização eminentemente administrativa. Hoje recebi um e-mail do cidadão dizendo, por que não faz cumprir a lei que é a das contravenções penais? Tudo bem, seria um flagrante ou seria um termo circunstanciado? A Polícia Militar, no primeiro trimestre de 2013, atendeu
700 ocorrências. Então nós teríamos 700 flagrantes, não uma pessoa para cada flagrante, talvez uma comunidade toda, uma festa toda, teríamos 700 processos no fórum. E um prescrever, porque o judiciário não disponibiliza de estrutura para isso. O nosso projeto, o projeto desta casa, que nós hoje gostaríamos de ter a colaboração de todos os senhores e as senhoras, ele substitui também o decibelímetro pelo senso comum. A FAEMA vai continuar a usar o decibelímetro. A Polícia Civil vai continuar a usar o decibelímetro. Nós vamos usar o senso comum. E quem vai determinar esse senso comum é o cidadão que se sentir prejudicado. Tem uma festa. O barulho está insuportável. Como é que a polícia militar, por mais instrumentalizada que esteja, vai pegar um aparelho chamado decibelímetro e botar lá na festa? O barulho vai desaparecer. Agora, a empresa que vai ser fiscalizada pela FAEMA, o barulho é constante, é permanente. Então, o nosso projeto substitui o decibelímetro pelo senso comum. Aí, voltando ao assunto. Eu estou estressado. O vereador Ivanatis mora, meu vizinho, está fazendo barulho. Eu chamo a polícia militar. A polícia militar vai lavrar um auto, dizendo para o vereador Natos que ele está exagerando no barulho. Ele vai ter 10 dias para dizer, não, eu estou dentro da normalidade, quem está estressado é o vereador sim. Entendeu? Então já está aqui garantido o direito de ampla defesa. Ninguém vai ser notificado sem ter possibilidade de defesa. Nós vamos ter a inversão do ônus da prova. Não é possível que se continue a exigir de quem está sendo prejudicado, está sendo a sua perturbação prejudicada, tem que provar que o som... Ele não tem como provar. Quem tem que provar que não está fazendo barulho é quem for notificado. E se a polícia militar chegar e constatar esse barulho, ela vai atestar, dentro desse senso comum, que o barulho está exagerado. Não vai precisar mais de testemunha, porque a polícia militar tem fé pública. Então nós vamos acabar com a necessidade de duas assinaturas e o Ministério Público estava correto. Que aquela investigação do Ministério Público em cima dessa perturbação do sossego alheio ou teria que ser transformada num TC, um termo circunstanciado, ou prisão em flagrante e depois o Ministério Público tinha que ter prova. Então essa era a exigência. Vai acabar. Responsabilidade solidária. Se eu alugo uma casa e nessa casa estão fazendo bagunça, a Polícia Militar vai ter acesso ao cadastro do IPTU e vai notificar o dono da casa. Ele que cuide para quem que ele está alugando. Automóvel. Hoje alguém mandou um e-mail. Automóvel está me perturbando às 3 da madrugada. Como é que eu vou fazer? Anota a placa. Tira foto. Bota o celular gravando. Liga para a polícia militar. Então nós temos uma forma, né, interminável de fazer esta prova. A polícia militar não vai chegar no edifício onde tem uma festa, como me perguntaram hoje, e rebentar os portões, absolutamente. Vai lavrar o auto e vai comunicar a alguém daquele edifício, se não tiver ninguém, o síndico, o porteiro, que está sendo lavrado um auto e que ele deve se defender. Agora, se o barulho continuar, eu tenho certeza absoluta que a polícia militar vai voltar, aí vai prender em flagrante. Nesse aspecto, o projeto é revolucionário. Repito, nós vamos dar poderes à Polícia Militar para fiscalizar aquilo que ela não tinha condição de fiscalizar, ou seja, impondo uma multa. E aqui vem uma coisa maravilhosa que nós teríamos que aplaudir. Normal seria que quando nós buscamos a Polícia Militar, né, os vereadores estavam com essa ideia, o vereador Nates, todos os vereadores estavam discutindo esse assunto aqui. Quando nós, o normal seria que a Polícia Militar tivesse dito, vereador, sim. Senhores vereadores, nós estamos com um trabalho que nós não damos conta de cumprir com esse trabalho. Nós temos coisas demais para fazer. Não nos deem mais trabalho. E o que, que aconteceu? A Polícia Militar disse, nós compramos a briga. Façam uma lei, vereador e ex-mandatário. Façam uma lei para dar poderes para a Polícia Militar, nós vamos trabalhar. Ah, que coisa maravilhosa. Uma instituição, né, comprando uma briga, se colocando à disposição para fazer aquilo que parecia ser impossível. Essa sociedade tem que aplaudir. Esse projeto nasceu lá nos gabinetes da Polícia Militar.
fosse obra da Polícia Militar. Esse projeto foi feito por quem entende, por quem é chamado de madrugada, sábado e domingo, e estava com as mãos amarradas para poder atender a sociedade. Então nós temos que ficar do lado da Polícia Militar. E esta casa vai fazer a sua parte. Vai dar poderes para a Polícia Militar para fazer esse trabalho. Mas uma lei não se faz cumprir só naquilo que está no papel. É preciso que a sociedade participe. É preciso que a sociedade faça a sua parte. É preciso que a sociedade dê sugestões. Isso chama-se de legitimidade. Às vezes a lei nem é tão boa, mas se ela tiver legitimidade, ela vai ser cumprida. Legitimidade é aquilo que o povo quer. E nós temos certeza que o povo quer essa lei. Por isso que o presidente falou com toda a tranquilidade. Não, não vamos discutir aqui constitucionalidade e inconstitucionalidade. Vamos discutir uma lei que o povo quer. E nós vamos fazer essa lei. Então, placa do automóvel vai entrar no sistema do Siretran, vai pegar o proprietário. Ah, eu já vendi. Problema seu. A multa não vem para o automóvel? Vai funcionar da mesma forma. Proprietário da casa, talvez poder até fazer uma emenda que quando houver uma festa no condomínio, o condomínio que seja notificado como pessoa jurídica, nós vamos aperfeiçoar. Eu acho que o projeto tem tudo para se transformar em lei, que é a primeira etapa, vai depender dos senhores vereadores, temos certeza que nós vamos ter esse apoio. Vencida essa etapa, nós temos uma etapa do executivo, aí queria pedir o apoio da sociedade, né, para que faça junto ao executivo, junto aos secretários, junto ao prefeito Napoleão, um pedido desesperado no sentido de que ele também sancione essa lei e não só sancione, ele tem que fazer um convênio com o governo do estado para que essa multa vá para a Polícia Militar. A Polícia Militar que vai trabalhar, que vai acordar de madrugada, que sábado, domingo, então ela tem o direito de usufrutuar dessa multa. 10% dessa multa já tem uma emenda que vai para os Conselhos. Então, a participação da sociedade, isso que eu chamo de legitimidade, está começando hoje, mas tem que continuar. Nós temos que mostrar ao executivo de que nós queremos essa lei, nós precisamos dessa lei. Então, são etapas que nós estamos a vencer. O teu cachorro, Iens Mantal, cachorro do Iens Mantal, está aqui, ó. Artigo 2º. A emissão de ruídos de qualquer espécie, produzido ou permitido. Não adianta dizer quem está fazendo barulho é o meu cachorro. Não adianta dizer que quem está fazendo barulho é a juventude que a minha filha convidou para a festa. Permitido, produzido ou permitido, por qualquer meio, deverá obedecer ao disposto nesta legislação. Nós tínhamos esquecido da ampla defesa. A OAB sugeriu. A OAB nós não queremos nada, nós só queremos que seja garantido. Ampla defesa e restrita, absoluta, está garantido. Seriam essas as colocações que eu teria para fazer? Né? Mesmo porque, né, senhor presidente, senhor vereador, nós não viemos aqui para colocar as coisas, nós viemos aqui para receber as sugestões de vocês. Se as sugestões de vocês, dos senhores e das senhoras, já estiver, né, encampada pela lei, absorvida pela lei, parabéns para nós. Se não tiverem, parabéns para vocês. E, se tiver ou não tiver, parabéns para nós todos. Senhor presidente, mais 30 segundos. Gente, é emocionante. É emocionante ver essas dependências lotadas para nós cuidarmos de uma lei. É um exemplo para o resto do país, uma sociedade que se reúne com os seus vereadores, seus representantes, aqui essa sociedade está toda representada para discutir uma lei. Então vale a pena a gente continuar lutando. Muito obrigado pela presença de vocês todos, dos senhores e das senhoras. Nós aqui todos, sem exceção, estamos hoje emocionados, estamos gratificados. E a nossa responsabilidade hoje está aumentando, sem dúvida nenhuma. Por quê? Porque vocês estão acompanhando o nosso trabalho. Muito obrigado, senhor presidente. Muito bem, vereador César. Feitas as observações e todas elas gravadas, e como dizia um velho vereador nesta casa, passam a fazer parte dos anais do projeto. Não é o vereador César, sim, é um outro vereador, o vereador César.
Já que o senhor tratou do cachorro do vereador Manto, nós vamos tratar aqui de outras questões aqui que passaram por esta casa. Eu fiz uma consulta aos vereadores e, como houve empate nos encaminhamentos sugeridos pelos vereadores, esta presidência encaminha e, a partir de agora, nós vamos ouvir os nossos convidados, então. Jean, podes falar pela... Ou, Major? Major Carlos Alberto Fritz Bueno, fala em nome do comando do 10º Batalhão da Polícia Militar. Certo. Major, para o senhor e para alguns outros, até 7 minutos para a sua manifestação, para que nós consigamos aqui tentar vencer o tempo na noite de hoje, e o tempo conta naquele sistema lá. Correto. Boa noite a todos, sou o Major Alberto, subcomandante da Polícia Militar de Blumenau. Na verdade, eu pedi para falar em primeiro lugar, para trazer primeiro dados, para que as pessoas possam ter em mente, e em seguida apresentar as suas opiniões e sugestões. Em 2013, a perturbação do trabalho e sossego alheios foi a ocorrência de maior incidência em Blumenau. O atendimento foi um total de 3.561 ocorrências. Certo? Em 2013, nós atendemos 43.058 ocorrências. Dessas, 3.561 foram de perturbação do trabalho e sossego alheio. 8,27% do total de ocorrências só para... ocorrências que a gente intitula como falta de educação, desrespeito ao vizinho, ao amigo, ao colega, ao parente. Então, ao longo de 2013, nos fins de semana, só 2.800 ocorrências de perturbação do trabalho sossego alheio. Certo? 2 dias de descanso do cidadão trabalhador, a Polícia Militar está atendendo 2.800 ocorrências. Eu pedi para fazer uma estatística de um sábado, um total de 169 ocorrências policiais, destas 27 são de perturbação do trabalho e sossego alheios. 15,97% só dessas ocorrências. A perturbação do trabalho e sossego alheio está tipificada no Código Penal como um crime de menor potencial ofensivo. E como bem explicou o vereador César Sim, nós precisamos de 2 pessoas para que registre a ocorrência para a Polícia Militar tomar o procedimento do termo circunstanciado. Ou, se tiver só uma, a Polícia Militar pede para baixar o som, vira as costas, a pessoa aumenta o som novamente. Isso vai ao longo da noite, perturbando quem quer descansar e perturbando quem quer descansar para trabalhar. Certo? A minha colaboração aqui a respeito disso é essa estatística. A Polícia Militar tem muito mais coisas para atender do que uma briga entre vizinhos, porque o som está alto e um não consegue dormir, o outro quer fazer uma festa. Imaginem, são 2 direitos, né? Um quer se divertir, o outro quer descansar. Imagine um policial de madrugada atendendo várias ocorrências. Dessas ocorrências de perturbação, já se ocorreu até homicídios em decorrência disso. Pessoas que não se desentenderam por causa do som alto, um puxou a arma e acabou vitimando o outro. Ocorrências esdrúxulas de senhoras de salto alto no andar de cima, fazendo barulho, ligou para a polícia reclamando, as 2 se encontraram no corredor do edifício, caíram em vias de fato, briga, né? Puxando o cabelo, caindo no chão, todos os vizinhos acordados. Imaginem, situação ridícula, mas a Polícia Militar está lá presente. De repente, nesse mesmo momento, ocorre um assalto, um sequestro, a Polícia Militar está lá no edifício atendendo uma perturbação do trabalho sossego alheio que podia ser resolvido na conversa, no retorno à educação. Nós consideramos extremamente falta de educação esse tipo de ocorrência. Certo? É triste eu vir falar isso aqui, mas é o que ocorre no dia a dia. Nossos policiais estão cansados de atender esse tipo de ocorrência, e muitas vezes sem resultado. Nós temos que virar as costas, atender outra ocorrência, voltar no local, pedir para o cidadão baixar o som, acabar com a sua festa, porque um outro vizinho está incomodado. Então, a parte da Polícia Militar, nós temos legitimidade para atuar na parte penal. Concordo com o vereador, a parte administrativa, que seria a forma de atingir o bolso do cidadão para que ele não repita a infração, é uma medida que pode resolver a reduzir esses 15% de ocorrências. Certo? Destaco que a Polícia Militar não tem interesse na questão financeira.
o interesse da Polícia Militar é reduzir esse 15,97% de percentual de ocorrências, podendo fazer uma ronda num estabelecimento bancário, numa empresa, numa rua residencial, para que transmita segurança para as pessoas. O objetivo principal é reduzir o percentual de atendimento de ocorrências. Agradeço o uso da palavra e estou à disposição dos colegas. Muito bem, Major. Poder Legislativo sempre tem tido a atenção do comando da Polícia Militar naquilo que foi solicitado e nas participações, especialmente nas participações das discussões de interesse coletivo em nossa cidade. Eu pergunto, eu não sei se Jean ou o Ceterbe, pode ser? Pode ser o Jean? Jean Carlos Naumann, presidente da Fundação Municipal do Meio Ambiente, que neste ato fala especialmente pela área da política do meio ambiente também, e que também, com certeza, pela relação e inter-relação dentro do Executivo, pode nos auxiliar nesse debate também, no sentido mais amplo possível. Contigo, Jean. Primeiramente, boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar, né, as duas mesas, o presidente e o auditório. Vou começar, de antemão, pedindo desculpas, talvez pela minha retórica, que não é igual dos senhores, por não estar acostumado com o palanque, ok? Enfim, a questão da FAEMA, né? Hoje a FAEMA, ela atua como agente fiscalizador nos casos de atividades ou empreendimentos licenciáveis. O que quer dizer isso na prática? É considerada uma poluição ambiental, né? A poluição através da emissão de ruídos. E, porventura, uma indústria, um bar, um restaurante que esteja emitindo ruídos acima de um teto previsto em lei, né? O nosso fiscal, através de denúncia ou simplesmente motivado, ou identificando a infração, ele vai até o local, principalmente no ponto, nesse caso, no ponto do reclamante, porque uma legislação estadual, ela diz que essa medição ela tem que ser feita no ponto de quem está reclamando, né? Então, no interior da casa, se tem uma indústria, eu tenho que ir no interior da casa do reclamante para fazer essa medição. E mais de uma medição para poder consubstanciar o laudo, né, que é emitido posteriormente, e a identificação dessa infração e auto de infração ou expedição do auto de infração, que é a multa propriamente. Mas no primeiro momento, digamos que é um bar que está com um show ao vivo, a FAEMA é chamada, sempre tem a questão da notificação preliminar, que pede para o empresário baixar o volume ou desligar a emissão de som, e não sendo possível atingir esse objetivo, nós sempre contamos com a ajuda da Polícia Militar, que sempre nos atende muito bem, diligenciando uma viatura lá e obrigando, até dentro do limite da legalidade, né, o cidadão a cumprir com a determinação. Com relação ao projeto apresentado pelo vereador, eu tenho visto com bons olhos, né, a iniciativa, e parabenizar também o vereador por conta disso. Acredito eu que tenho algumas questões, como o texto está em lapidação, digamos assim, tem algumas contribuições que, e até algumas provocações que eu gostaria de pedir permissão para falar. Principalmente com a questão que nós encontramos na nossa atividade, que às vezes é um empresário que não gosta do concorrente, denuncia, e eu acredito que a polícia também terá que lidar com essa briga entre vizinhos ou discórdias, enfim, por conta de um denunciar o outro nesse contexto. Outra questão é sobre essa cobrança junto ao IPTU, ou junto ao documento do veículo, né?
Eu acredito que o IPTU seja mais simples, porque é um sistema a nível municipal. Agora, vi o Fábio balançando a cabeça e talvez esteja falando da seara dele, né? Mas, e tem a questão do Renavam, ou através do Ciretran, se eu não estou enganado, que é assim que funciona o sistema, é a nível estadual o que teria que haver uma adaptação desse sistema também para comportar esse auto de infração, né? Com relação à destinação dos recursos, eu teria uma colaboração que é no Fundo Municipal do Meio Ambiente, todo o recurso que é usado do fundo, ele tem que ser deliberado em conselho, né? Seria uma sugestão. A questão que eu acredito que também merece ser dita, que muito bem o Major comentou, é a questão da educação. Uma sugestão seria tornar obrigatório nas escolas haver essa informação para as crianças, né, para os jovens, porque é através da educação que se espera que o adulto tenha um comportamento social um pouco mais nesse contexto do social. Então, senhores, essa é a minha colaboração, eu agradeço a oportunidade. Obrigado. Obrigado ao Jean, obrigado à Fundação Municipal do Meio Ambiente. Dizer para o Jean que não te preocupa com a retórica, às vezes é bom, até muito mais fácil, deste jeito, e dar as contribuições, do que exercer a teoria de Cantinflas, falar e não dizer nada. É? Diferente, o Jean trouxe contribuições, né, vereador César? Já traz contribuições e preocupações e possíveis encaminhamentos. Fábio Campos da Silva, diretor de trânsito do CETERB, que neste ato representa o diretor presente, Sérgio Xisté. A todos, boa noite. Presidente, é uma satisfação estar nessa casa e falar sobre algo que eu trabalho intensamente, que é na parte de trânsito. Também agradecer aqui o Diogo, também, que faz parte da equipe do CETERB, e hoje faz aqui parte da parte das leis, né, do município. Eu vim aqui acrescentar, para o vereador César, sim, alguns itens, como o Jean já comentou antes, a questão de não criar uma polêmica, mas sim adequar melhor essa lei que diz respeito à fiscalização de trânsito, que é a nossa contribuição, ela é voltada à circulação dos veículos. Quando nós falamos aqui, só para a gente ter uma noção, a guarda de trânsito, ela foi, ou melhor, a autarquia CETERB foi criada aí em 1979, e em 91 ela começou a administrar o trânsito da cidade de Blumenau, então já tem uma longa história com a comunidade, e também em 1955, bem antes da autarquia, já se tinha o Guarda Municipal de Trânsito, que cuidava já da segurança do município. E temos hoje uma lei 703, que regulamenta a função do agente de trânsito, que trabalha na parte de fiscalização do trânsito. Esse projeto de lei, vereador César, ele é muito interessante, muito legal, tá? Mas eu acredito que daria para incluir também a Guarda Municipal de Trânsito. Tá? Porque o guarda aqui na lei 703 diz que no seu artigo 8º, inciso 11, exercer atividades relacionadas ao campo de segurança comunitária, na gestão de segurança e fiscalização de trânsito. Então, segurança de parques e também praças públicas. E junto com o Major, que está aqui hoje representando o Coronel Coglin, já temos uma parceria de fiscalização de trânsito junto com a Polícia Militar, que é de grande valia. Realmente funciona. Todas as nossas blitz, ela é feita em parceria com a Polícia Militar. Por quê? O agente de trânsito, ele não tem armas. Ele é apenas agente fiscalizador de trânsito. A Polícia Militar que faz a segurança das blitz. Então, por isso vocês vão ver normalmente as blitz junto com a Polícia Militar. Então, seria uma forma até de contribuir, tá, incluindo então a guarda nesse projeto. E também gostaria também de acrescentar, no que diz respeito à fiscalização, nós estamos
Alguns já acompanharam na imprensa, ou alguns aqui já foram até abordados, mas a Guarda também está fiscalizando, tá, usuários que estão com escapamento aberto, tanto o automóvel quanto a motocicleta. Já estão intensificando essa fiscalização com o decibelímetro, porque já é uma solicitação da sociedade e realmente está previsto no artigo 228 do Código, nós estamos cumprindo. Estamos adequando um pouco mais o nosso trabalho para poder atender a todos. Sabemos da necessidade hoje, que é realmente os barulhos. E aproveitando aqui o Jean, que é da FAEMA, uma motocicleta, ela polui 16 vezes mais que um automóvel. Isso em todos os sentidos, tá? Em poluição mesmo, emissão de gases, inclusive o som. Então a gente tá, realmente temos atenção, estamos dando atenção sim, para cuidar melhor do nosso trânsito hoje. E também foi questionada a questão de como é feita a fiscalização. Muitos falam, 7 metros do veículo para fazer a fiscalização. Depende. Pode ser 50 centímetros, pode ser 1 metro, pode ser 2 metros. O agente da autoridade de trânsito tem essa competência para fiscalizar. Eu até trouxe aqui o decibelímetro para mostrar, caso alguém queira conhecer, mas é prevista a fiscalização. O CETERB, a Guarda Municipal de Trânsito, estará intensificando a fiscalização, viu, vereador? E é para contribuir mesmo. O projeto é fantástico e estamos abertos para somar, acho que é essa a ideia. Inclusive, no projeto, tem aqui o artigo 4º e também o artigo 3º, né, que fala sobre a arrecadação. E o artigo 5º diz o seguinte: os valores arrecadados com a imposição das multas reverterão em benefício ao 10º Batalhão da Polícia Militar. Nesse momento aqui, eu gostaria também de incluir também a Guarda de Trânsito, porque nós temos um convênio com o Estado e todas as multas do município, elas são, tem um decreto, na verdade, uma portaria do DETRAN, que as multas do município, elas podem ser fiscalizadas pela Guarda e também pela Polícia Militar. Sendo assim, uma autuação hoje de um barulho emitido pela motocicleta, ou até mesmo o som automotivo, essa notificação é de competência do município, é do agente de trânsito. Mas devido ao convênio que existe, a Polícia Militar pode atuar, tá? E o benefício vai para as duas instituições. Polícia Militar, na verdade, vai para as três, que está o Neves da Polícia Civil, então vai a porcentagem Polícia Civil, Polícia Militar e para a Guarda de Trânsito. E no caso da perturbação, que vai ter esse valor aqui pelo barulho do imóvel, talvez por justiça, né, igualdade, alinhamento da lei, que também essa parte que deu da arrecadação também fosse também para a Guarda de Trânsito, porque a gente também precisamos fazer o quê? Melhorar nossos equipamentos e precisamos de uma fonte para isso, para poder contribuir com a fiscalização, que fiscalização, infelizmente, nós estamos aqui discutindo a fiscalização. O ideal seria discutir, né, como vamos manter a educação para o trânsito. Mas, infelizmente, temos que fiscalizar. Não essa é a nossa ideia inicial. Além disso, vereador, nós poderemos também iniciar com a aprovação dessa lei, já antecedendo algumas blitz educativas, orientando sobre o que vai ocorrer de acordo com a aprovação desta lei. Essas seriam as minhas palavras. Agradeço a oportunidade e muito satisfeito por estar aqui hoje. Muito bem. Para quem nos acompanha, notou que o Fábio puxou a brasa para a sua sardinha. E o Major dispensou a sardinha. Quero lembrar e agradecer a companhia que nos faz, em diversas autoridades religiosas aqui, se puder fazer esta saudação e este agradecimento, em nome do pastor Leonardo, vice-presidente da UMEBLU. Acompanharam com profundidade a discussão e várias discussões que aconteceram nesta casa, especialmente na implementação da 655 e seus efeitos. Queremos agradecer a eles pela companhia, esperamos que esta casa possa dar a contribuição. Julian, Secretaria de Planejamento, satisfeita? Peters, posturas, satisfeito? Satisfeito? Muito bem, vamos então contar agora com a contribuição. Júlio, OAB, pode? 5 minutos para a OAB fazer sua manifestação, foi convidada, na verdade foi devidamente convidada para estar conosco, pedir ao advogado Júlio César de Souza, que neste ato fala pela OAB. Senhor presidente, senhor vereador proponente desta audiência, Dr. César Sim, o autor do projeto. A OAB já se manifestou, senhoras
Boa noite. A OAB já se manifestou quando da grata presença do vereador César Sim, na nossa reunião de diretoria, ainda nesse mês de fevereiro, primeira semana, primeira reunião de diretoria desse fevereiro. A única preocupação da OAB com relação a esse projeto, já se manifestou e o vereador, como falou ainda há pouco, é com relação à obra de defesa. Também nos preocupamos com a duplicidade das penalidades que podem ocasionar. Mas, eu acho, do mais grave de todos esses procedimentos, é que eles se originam de um fato que nos deixa muito triste, que é a falta de educação. Acredito que antes mesmo de nós começarmos a fazer os cumprimentos das nossas leis, a divulgação, a exigência e o trato da educação com a coisa pública e com os cidadãos. Então, a maior preocupação da OAB hoje, com relação a esse projeto já manifestado, diz respeito exatamente à questão da ampla defesa. Como até mesmo o Jean da Fema comentou, batemos sempre na educação e a preocupação das penalidades daqueles que não sabem viver em comunidade ou em condomínio. Tá? A OAB já se manifestou nesse sentido de apoiar o projeto e apenas chamando atenção para este fato do cidadão poder se defender antes de ser penalidade, para que a gente não tenha lá na frente uma situação em que o indivíduo é bandido até que prove o contrário, quando a nossa Constituição exatamente pede o contrário e exige o contrário. No mais, louvável o projeto, né? E tem todo o apoio da OAB. Muito obrigado, senhores, e sucesso nesse trabalho. Obrigado à OAB pela companhia que nos faz. Reitor Natel, pode nos fazer companhia neste diálogo na noite de hoje? Boa noite, senhor presidente. Em seu nome, cumprimento a todos, parabenizando a iniciativa do vereador César Sim pelo projeto, e a nossa universidade, vereador César Sim, apoia o projeto. Já falaram algumas vezes aqui, porque o título é um programa, e um programa ele tem que ter uma abrangência mais extensiva, além do que foi colocado da identificação e das eventuais sanções às infrações. Nesse sentido, eu diria que não é só uma falta de educação que esse programa ele tem que dar conta dessa questão, é sim da falta da cidadania. Nós estamos falando aqui de cidadania. E a cidadania é a preponderância do bem-estar da maioria em detrimento do individual. E é justamente isso que nós estamos falando. Então, nós sentimos falta aqui, vereador César Sim, na lei, efetivamente que esse programa vá em direção a ações educativas. E na questão das ações educativas, como já afirmado pelo Nauma, ela começa desde a tenra infância nas escolas, pode passar pelas universidades, os ambientes de trabalho, e também na própria autuação da Polícia Militar. Na questão do primeiro momento, também temos algum material de ordem educativa. Por que eu digo isso? Saindo da esfera da cidadania, da esfera do direito, nós estamos falando de uma ação dessa casa que vai promover saúde. E a promoção de saúde, fundamentalmente, no ruído, o ruído excessivo, contínuo, já conhecido em ambientes de trabalho, se você for extrapolar isso para o período de sono à noite, nós teremos uma causa muito importante a ser discutida aqui. Uma lei como essa, isenta de tecnicismos, isso é importante colocar, porque a lei 655, que o presidente citou de 2007, para quem leu a lei, ela é extremamente técnica e impraticável. Então, é uma lei feita para não funcionar. É uma lei inócua, é uma lei que não tem efetividade. A lei proposta aqui é uma lei que ela é extremamente efetiva. Por outro lado, eu queria colocar um dado importante. É preciso no projeto, vereador César Sim, na nossa opinião, na universidade,
que ela tem uma gradação em termos de horários. Porque eu queria deixar bem claro, porque um ruído feito durante a madrugada, excessivamente, ela vai interromper o sono. E para a maioria das pessoas que tem esse ritmo normal de sono, durante a noite, das 22 às 7 horas, isso seja variável, uma perturbação da ordem do sono leva ao quê? Dr. César Zilli, que está aqui, um grande defensor, o Baca também está aqui, leva exatamente ao quê? A transtorno de humor, a depressão, a ansiedade, a irritabilidade, alterações de memória, tudo isso impacta na qualidade de vida do cidadão que foi afetado ou que está sendo afetado por isto. Então, eu acredito que a lei avançaria se ela tivesse um rigor maior ou observasse essa questão do período das 22 às 7 horas da noite, que é algo comprovadamente que afeta a qualidade de vida de todos. Por outro lado, também, repito que nós gostaríamos de agradecer a oportunidade, a visita que o vereador fez à nossa universidade, há cerca de um mês, nos convidando e também nos mostrando o projeto. E a universidade apoia totalmente, se coloca à disposição no aperfeiçoamento do que for possível. Parabéns, vereador, parabéns a essa casa. Obrigado, reitor Napel. Informar que tivemos a companhia do representante da Polícia Civil, o agente Antônio Fernando das Neves Filho, esteve conosco, não sei se está conosco ainda, e dos nossos convidados, último a fazer uso da palavra, se não falha a memória aqui, o presidente da CIB, Carlos Tavares do Amaral. Convido o senhor Carlos Tavares a fazer sua manifestação dos últimos aqui, agora... na fala final dos nossos convidados aqui na mesa. Boa noite a todos. Eu queria, cumprimentando o presidente da Câmara de Vereadores, cumprimentar as duas mesas, cumprimentar todas as senhoras e senhores que estão aqui, e dizer que uma lei como essa, ela, em princípio, ela tem que ser apoiada, né? Eu acho que o ruído excessivo, e ele tem que ser excessivo, não pode ser qualquer ruído, ele tem que ser coibido. E, como já foi dito aqui, isso também é um problema de educação. E só através da educação é que nós vamos conseguir efetivamente melhorar esse país. Então, isso é uma coisa, se houver vontade, de fato, política, de investir na educação, isso vai levar algumas gerações, mas nós temos que começar. E é instruindo a criança, incutindo cidadania na criança pequena, que nós vamos ter um adulto melhor no futuro. A lei em si, eu tenho alguns questionamentos no sentido de você não ter um instrumento de medição. Me deixa um pouco desconfortável você poder pegar duas testemunhas e, de repente, fazer uma denúncia porque acha que o barulho é excessivo. Então, a gente devia ter, apoiando isso também, algum instrumento que pudesse medir efetivamente o excesso, né? Porque eu posso não gostar de alguém e esse alguém está fazendo um jantar em casa e eu vou lá e tento, de certa forma, atrapalhar. E aí atrapalho a Polícia Militar também, porque eu vou estar trazendo, pedindo à Polícia Militar que venha numa ocorrência que é totalmente desnecessária. Então, eu acho que, além do testemunho, a gente devia ter algum instrumento, decibelímetro, alguma coisa assim, que pudesse comprovar efetivamente o excesso, porque o que a gente deve coibir é o excesso. É aquilo que realmente agride, é o som exagerado no carro, com o porta-mala aberto, bombando música, é uma casa noturna bombando música e os vizinhos não conseguem dormir, é uma festa numa residência bombando música também, esse tipo de coisa que a gente deve coibir. Existem manifestações que acontecem que são relativamente normais. Eu estava conversando com o presidente da FAEMA, o Jean, e pela lei,
a partir das 10 horas da noite, você, para conforto acústico, 45 decibéis é o máximo permitido para conforto acústico. 45 decibéis é muito menos do que nós estávamos ali na entrada aqui da câmara, reunidos ali, várias conversas acontecendo, aquilo ali é mais do que 45 decibéis. E aquilo ali, teoricamente, não incomoda ninguém, né? Então, a gente teria que, talvez, aprender a ter uma graduação do que é, efetivamente, ruído excessivo, né? Sou favorável também ao fundo. Eu acho que nós já tivemos aqui em Blumenau um fundo de segurança que era gerido por um conselho e funcionava muito bem, não é, Major? Todas as polícias se beneficiavam desse conselho, conseguiam fazer manutenção de muitas coisas sem ter que recorrer ao Estado e ter que passar o Pires, né? Mas, infelizmente, aquilo foi considerado inconstitucional e o fundo foi extinto. Mas se a gente conseguir efetivamente que a cobrança seja feita especificamente com um fim, né, numa residência, como a Polícia Civil, por exemplo, tem, com a carteira de identidade, a carteira de habilitação e tal, são coisas específicas e que você pode cobrar a taxa de uma pessoa. E aí isso passa a ser constitucional. O bombeiro também tem essa possibilidade, porque ele vai lá fazer uma vistoria num imóvel e conceder um alvará, alguma coisa assim. A Polícia Militar tem essa dificuldade, porque ela faz a vigilância, o patrulhamento de uma maneira geral e genérica, e não na sua residência especificamente, né, para uma pessoa, então ela não consegue cobrar essa taxa. Talvez com essa lei, a gente pudesse criar, e isso teria que ser regulamentado também, a gente pudesse criar a taxa da Polícia Militar especificamente com relação a uma residência, a uma pessoa, né? E isso talvez pudesse passar a ser constitucional e a gente voltar a recriar o fundo de segurança que tanta falta faz aqui na nossa cidade de Blumenau. Então essa seria a contribuição que eu queria dar. Parabéns pela proposição da lei e boa noite, obrigado. Obrigado, Carlos Tavares do Amaral. E a partir de agora nós passamos a manifestação de outros convidados, dos nossos vereadores, informar de que do plenário nós temos, não sei se duas ou três pessoas inscritas. Se alguém desejar se inscrever, levanta o braço que o servidor, o trabalhador, nosso companheiro de trabalho, Ari, está para fazer o credenciamento dos interessados e depois nós encaminharmos o tempo. Quero pedir aos senhores vereadores, a todos a partir de agora, que procurem ficar dentro, aqueles que desejarem aqui da mesa fazer uso da palavra, que fiquem dentro dos 3 minutos para nós podermos, inclusive, abrir para mais pessoas contribuírem. Vou primeiro ouvir o vice-prefeito Jovino Cardoso Neto. Primeiro, o vereador Ivan nos permite, né, vice-prefeito, para sua manifestação. O Jean já trouxe manifestações do executivo, Fábio também, mas o vice-prefeito está conosco. Nosso agradecimento, Jovino. Senhor presidente, demais vereadores, quero vos cumprimentar, também os nossos telespectadores, cumprimentar aqui as autoridades civis, militares, nossas autoridades eclesiásticas que se fazem presente e ouvindo atentamente nosso querido vereador César, quero parabenizá-lo também por esse projeto. É claro que quando se trata de um projeto dessa magnitude, nós ficamos um pouco preocupados. Eu que tive a oportunidade de estar nessa tribuna por 8 anos e defendendo sempre a nossa sociedade de um modo geral e ouvindo a fala do presidente da CIB, Carlos Amaral, que também foi muito feliz, quanto os demais, com relação às origens dos ruídos. Nós temos aqui, hoje, empresários envolvidos na área da questão de som, divulgação de eventos,
Nós temos líderes religiosos de todos os segmentos que envolve algum tipo de ruído. E tínhamos uma preocupação, senhores vereadores, sem dúvida, a questão do segmento industrial, do segmento também numa área que atinge bastante a nossa sociedade, a questão religiosa. Nós entendemos que todo esse processo de ruídos, quando ele tem a sua origem, em especial, um exemplo me permite passar aqui, as festas das nossas igrejas católicas, evangélicas, né? Até mesmo eventos culturais em praças, estádios, jardins, entendemos que essa questão é preocupante. E acompanhando todo o processo, a emenda dos vereadores, em especial o vereador Marcos também, e subscrita por alguns vereadores, eu entendo que já dá liberdade, né, do nosso Estado laico permanecer aí com essas reuniões. Mas eu parabenizo, sem dúvida nenhuma é importante, né, mas sempre com essa preocupação, porque entendemos que o processo cultural, religioso, industrial, também tem que, nesse momento, pesar, porque apesar de tudo, de trazer às vezes algum transtorno, faz com que nós tenhamos aí o crescimento, o desenvolvimento do nosso município, e bem como o segmento religioso tem feito seu papel em todas as áreas, as áreas social e espiritual. Então eu entendo que as emendas já subscritas pelos senhores vereadores faz com que tranquiliza toda aí a comunidade que se faz presente. Muito obrigado. Obrigado, vereador Jovino. Quero pedir ao vereador Marcos da Rosa para que, por alguns momentos, conduza os trabalhos. Vereador Marcos, vamos à manifestação dos senhores vereadores, até 3 minutos para a manifestação dos senhores vereadores, e solicito a Vossa Excelência que conduza os trabalhos momentaneamente. Pois não, senhor presidente, boa noite a todos. Vamos ouvir nesse momento o vereador Ivanates. Vai falar como vereador ou como advogado? Como vereador, certamente. Vereador Ivanates, dispõe do tempo de até 5 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, autoridades, comunidade presente, uma honra tê-los conosco. Vereador César Sim, eu confesso que escrevia recentemente um artigo no Jornal de Santa Catarina, dizendo que se a gente soubesse respeitar o vizinho, soubesse respeitar o próximo, nós não precisaríamos de lei. Não precisamos de lei. Nós temos a cultura de que tudo tem que ser resolvido pela lei. Tem que fazer uma lei para isso, tem que fazer uma lei para aquilo, tem que fazer uma lei. Nós temos que ter, é o que disse aqui o professor, o Dr. Carlos Tavares Amaral, a busca da educação, a busca de que o meu espaço vai até ali. Ele não passa dali. Ali é o espaço do meu colega, do meu vizinho, do meu amigo. Mas nos falta um pouquinho de educação. E aí vem o debate da lei. E eu dizia para o professor César Zilling, no artigo, que nós temos uma lei, a lei 6555, professor Carlos Tavares do Amaral, meu colega da OAB, senhores vereadores, que é, com todo respeito ao reitor da universidade, é perfeita. Nós já temos uma lei que regula o som desde 2007. Eu convido todos os companheiros, todos os colegas que estão aqui presentes, para acessar o site da Câmara e o site da Prefeitura, Lei 6555 de 2007. Ela estabelece regras, volume, ela libera o sistema de som para determinados horários, regula atividade industrial, o volume de som das atividades industriais, das nossas fábricas. Ela, por mais tecnicista que seja, e eu quero falar como advogado, ela regula o tema. Ela regula. E nós precisamos de regulação. Olha só como é o destino. Eu tenho um processo lá no meu escritório, de advocacia, que uma cliente reclama de um barulho de uma máquina de separar laranja lá no Salto do Norte, no Ceasa. O advogado do dono da máquina é o vereador César Sim. Então nós estamos lá discutindo. Né?
Eu sou advogado da pessoa perturbada, mas vocês assim, o advogado da empresa. Quem vai decidir isso é o juiz de direito. Está lá, né, César? Juiz de direito. E ele precisa desse tecnicismo, ele precisa da norma da BNT, ele precisa de regras, ele não pode se utilizar do senso comum. Porque o senso comum não é liberdade, não é uma liberdade que foi dada à Constituição Federal. Ah, tem que ter uma, está vendo? Tem que ter uma lei que regulamenta, tem que ter uma norma, tem uma regra de BNT. Então não é fácil, vereador César Sim. Não é fácil. Nosso desafio aqui é gigante. Gigante. Se nós temos uma lei boa, se nós temos uma lei que regulamenta, por que ela não funciona? Essa é a grande pergunta, né? Por que ela não funciona? E o que nós vamos fazer para essa lei se juntar com essa aqui e as duas fazerem o negócio funcionar? Esse é o grande desafio que a gente tem que travar daqui para frente aqui na Câmara. Porque essa aqui é boa, essa aqui é melhor ainda, mas nós temos que juntar as duas e fazer delas a melhor lei. E fazer que ela tenha efetividade, que a Polícia Militar possa funcionar. Então, eu só faço a minha fala, vereador Sassim, para dizer que o desafio é grande. Nós, como juristas, temos obrigação, e a OAB sabe disso, de entregar alguma coisa que o Poder Judiciário possa se basear, que o cidadão não seja multado e vire uma chacota, né? Porque pode virar uma chacota. O cara é multado e depois vai para o judiciário anula. Vai para a Polícia Militar, isso aqui não tem, não funciona. Então, não, o desafio é gigantesco da gente resolver o tema. Então, parabenizo o vereador César Sim, parabenizo a sociedade que vem aqui para dar as opiniões, mas deixo um alerta. Não é fácil. Atender a legislação, atender o desejo da sociedade e fazer com que uma lei seja estritamente constitucional, que possa ser apresentada a um juiz, que o juiz possa deliberar, porque hoje em dia as pessoas vão ao judiciário por R$50, vocês sabem, né? Por R$50 eles vão à justiça. E lá na justiça o juiz precisa de elementos para poder dar a decisão dele. E é isso que a gente tem que fazer aqui. Resolver o problema que é grave, tem ceifado vidas, fazer eficiência da lei, para que ela seja uma lei que funcione de verdade, e que a Polícia Militar possa cumprir, que a FAEMA possa cumprir, que a Guarda de Trânsito possa cumprir. Não é fácil, por isso parabéns, vereador César Sim, que abriu o debate, parabéns, vereador Mantal, que trouxe a audiência pública, e parabéns à sociedade que está aqui para construir. É isso que a gente deseja, construir e entregar aquilo que a sociedade quer. Muito obrigado. O vereador Diogo vai fazer uso da palavra. Não sem antes, nós queremos aqui agradecer a presença do nosso vice-prefeito Jovino Cardoso, que também representando o nosso prefeito municipal, Napoleão Bernardes, que por motivo de força maior vai ter que se retirar. Muito obrigado, vice-prefeito. Leve o nosso abraço ao nosso prefeito Napoleão Bernardes. Vereador Diogo, por gentileza, o senhor dispõe do tempo de até 5 minutos. Boa noite, vereador Marcos. Boa noite, vereadores, autoridades aqui presentes, comunidade que nos assiste aqui no plenário e em suas residências. Vereadores, a presença maciça no plenário dessa casa hoje reflete a importância do assunto, né, vereador César? Desde já gostaria de parabenizar a Vossa Excelência pela iniciativa do projeto de lei. Mas minha fala, ela tem que ser breve, até em questão do tempo que eu tenho para... que esse é um assunto que tem que ser amplamente discutido. Eu acredito que na noite de hoje não vamos conseguir chegar no encaminhamento, e quando o projeto tramitar nessa casa também... Vai ser motivo de muita discussão nessa casa, né, vereador? Mas a gente tem que já começar a pensar em alguns encaminhamentos, né, para que não vire, como o vereador Natos falou muito bem aqui nessa tribuna, para que não seja mais uma lei sem eficácia. Porque a legislação ela existe desde 2007. Só que mesmo existindo uma legislação desde 2007, como muito bem falou o major nessa tribuna, olha a quantidade de ocorrências que a Polícia Militar tem que deslocar o seu efetivo, que poderia estar realizando o policiamento ostensivo no nosso município, e ao invés de estar atendendo essas, vamos chamar aqui de brigas bobas, muitas vezes são brigas bobas, poderia estar realizando o que realmente é necessário, que é o policiamento ostensivo, que a gente sabe que é difícil, pelo efetivo que a corporação tem hoje, cada ano menor, então não tem mais... como a Polícia Militar ficar atendendo pecuinhas,
falta de educação, não tem como. A polícia militar tem que estar salvando vidas, tem que estar realizando o policiamento ostensivo. Então não vai adiantar se nós fizermos uma lei aqui nessa casa que novamente seja que nem a de 2007 e não tem eficácia nenhuma. Passaram-se 7 anos, estamos em 2014 e uma lei continua não tendo eficácia. E vou de encontro de novo à fala do vereador Ivanatis, que nós temos que pegar as duas leis sim, e dali tirar uma lei com eficácia. E para isso nós temos já que começar a pensar de que forma que essa medida administrativa será feita. Né? Para que uma legislação de trânsito, Fábio, legislação de trânsito, ela tem que... Né? Um guarda de trânsito, por exemplo, ele não pode dar uma multa por excesso de velocidade porque ele viu que o veículo está rápido. Só para dar um exemplo de... Né? Ele tem que medir, ele tem que aferir. Né? Tem que ter isso, né, vereador Natos, judicialmente, para que realmente configure uma infração que esteja tipificada em alguma lei. E da mesma forma, eu não vejo como hoje essa lei ser aplicada se não for através do decibelímetro. Tem que ter o decibelímetro para que realmente seja constatada uma infração e lavrado o auto. E daí vem a outra questão, quem vai lavrar o auto? O guarda de trânsito não pode, não tem atribuição para isso, não pode inserir na placa do veículo, porque para inserir uma infração na placa do veículo, isso é Código de Trânsito Brasileiro, competência exclusiva da União legislar sobre assunto, o município pode complementar em algumas questões com legislação local, mas não é esse o caso. Obras e posturas, pelo número de fiscais, acredito que também, pelo efetivo que tem hoje, pela demanda que tem hoje, também não conseguiria realizar essa tarefa. Até porque acredito que o major pode falar melhor que eu, mas a grande quantidade de ocorrências devem ocorrer nos finais de semana e à noite, né, major? À noite, então, nós temos que pensar. Teria uma solução, de repente, uma guarda municipal, que apesar de ter aquela competência constitucional de zelar pelo patrimônio, né, poderia estar realizando parcerias com o governo do estado para que essa competência fosse de ambos, auxiliando assim a polícia militar no seu trabalho e liberando as viaturas e o efetivo para que esteja realizando aquele policiamento ostensivo. Então, há muito que ser pensado, novamente, batendo nessa tecla, para que seja feita uma legislação que tenha eficácia, que realmente a população saia ganhando, que o cidadão tenha também o seu direito constitucional da ampla defesa atendida, porque a gente sabe que, como em tudo na vida, existem excessos. Então, se porventura acontecer um excesso, o cidadão tem que ter aquele seu direito de se defender, de alguém apreciar a defesa dele, e porventura, né, aquele auto que foi lavrado, né, ser anulado, caso se constate que o cidadão não cometeu nenhuma infração. Então, senhores, muito obrigado pela atenção. Seria isso na noite de hoje e acredito que nós vamos discutir muito sobre o assunto ainda. Obrigado. Devolvo a condução dos trabalhos ao presidente Vanderlei Paulo de Oliveira. Informar que nós temos 3 inscritos do público presente, o senhor Raimundo, o senhor Vitor e o doutor César Zilig. Vereador Marcos da Rosa. Senhor presidente, cumprimentando... Só um minuto, vereador Marcos da Rosa. Ari, 3 minutos para cada um a partir de agora. Cumprimentando Vossa Excelência, vereador Vanderlei Paulo de Oliveira, eu cumprimento os demais membros das duas mesas e a distinta plateia aqui presente, bem como a todos os que nos assistem através da TV Legislativa. Acredito que, devido ao grande número de pessoas que aqui estão, com certeza muita gente também está nos assistindo. É importante enfatizar, como já foi dito aqui pelo nosso presidente, que nós estamos tratando aqui de um projeto de lei. Ok? Muitas pessoas me ligaram hoje também, porque todo projeto de lei traz aqui, no seu início, o seguinte dizer. Como o atual prefeito hoje é o Napoleão Bernardes, então diz aqui. Napoleão Bernardes Neto, prefeito de Blumenau, no uso da atribuição que lhe confere o artigo 59, inciso 5 da Lei Orgânica do Município de Blumenau, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Aí muitos, por lerem isso aqui, acreditam que já é uma lei. Não é uma lei, é um projeto de lei que nem passou ainda pelas comissões. Muito importante que isso fique esclarecido. A Constituição Federal, no artigo 5º,
e no inciso 6, diz que é inviolável a liberdade de consciência e de crença, sendo assegurado o livre exercício dos cultos religiosos e garantida na forma de lei a proteção aos locais de culto e suas liturgias. No artigo 19 diz que é vedada a união aos estados, ao Distrito Federal e aos municípios, dentre outras situações, embaraçar os cultos religiosos. O Código de Processo Civil, ele diz que não se fará citação, por exemplo, quando um oficial de justiça precisa fazer a citação de alguém, não pode ser feito, salvo sob pena de perecimento do direito, não pode ser feito em um templo religioso. Por que eu falo isso? Eu falo isso, presidente, para deixar claro que, e aqui eu quero elogiar o doutor César Sim, parabenizá-lo, porque do alto da sua formação, da sua inteligência, ele compreendeu que o projeto, e por isso essa audiência pública, para aprimorarmos o projeto, ele entendeu que precisa sim ser debatido e ser aprimorado, e humildemente subscreveu a emenda de minha autoria, bem como os demais vereadores, a maioria deles, e os que não assinaram ainda, foi porque eu ainda não tive a oportunidade de conversar, acredito que todos irão assinar, que deixa, por exemplo, além de outras emendas, esta emenda deixa os templos religiosos fora das obrigações desta lei. Ou seja, até para que o projeto não fique inconstitucional. Ok? Porque as igrejas, por que as igrejas? Porque as igrejas fazem um papel fundamental para a nossa sociedade. E aí nós precisamos criar ainda mais mecanismos para apoiar a igreja, que é um braço da polícia militar, é um braço do poder público, porque ela faz o que a polícia não consegue fazer, o que os presídios não conseguem fazer. Ela faz um papel de restituir, de restaurar pessoas, famílias, e colocá-las de novo na sociedade para trabalhar, para gerar emprego, para gerar renda. Por isso, eu quero agradecer mais uma vez, presidente, pela abertura, e eu fico muito feliz por fazer parte desse parlamento e poder participar dessa discussão tão importante, além de poder contribuir para este projeto de lei. Muito obrigado. Obrigado, vereador Marco. Vereador Marcos da Rosa. Chegou o vereador Mário Dobrando também. O vereador Mário pediu para a sua manifestação, também no seu tempo. Quero saudar o presidente, os colegas vereadores, todos já nominados aqui, representantes empresariais do Executivo, da Polícia Militar, Civil, saudá-los pela presença, saudar também aqui meu amigo de tempo de juventude da igreja, o Vitor Hugo, né, presente aqui também como comunidade, saudar o pastor Werner, que entre outros pastores aqui presentes já, o pastor Roberto Tribés, que também acompanham essa discussão, esse debate, e os demais pastores que estão preocupados também. É por isso, vereador Marcos, por essa emenda que nós tivemos a oportunidade de subscrever, e o cuidado da preservação dos cultos e dos espaços, dos templos religiosos, para que eles venham a cumprir um papel fundamental, como o vereador Yantes aqui também colocou, o vereador Marcos da Rosa, que é a continuação da transformação do coração do cidadão num coração de paz. E com certeza aquele que sai de um templo, de uma igreja, depois de um culto, ele não sai com o objetivo de atrapalhar ou de trazer transtorno ao seu vizinho. Ele sai com o objetivo de trazer paz e tranquilidade ao seu vizinho. Então, por isso, a igreja é um dos espaços, vereador César Sim, que nós precisamos incentivar e que tivesse em mais bairros e mais ruas de nossa cidade, porque quanto mais igrejas, eu tenho certeza que menos violência teremos. Nesse curto espaço de tempo, que realmente acho que é importante, presidente, aqui abrirmos mais a comunidade, porque nós vamos ter, vereador César Sim, mais tempo para discutir, debater, a nos alongarmos, fazermos emendas, enfim, debatermos sobre essas emendas e esses assuntos para que a gente possa se aprofundar e trazer conclusões, vereador Yantes, para que a gente vá levar uma, quem sabe isso como lei, à comunidade, que seja de fato exequível, ou que possa apresentar resultados e que venha a trazer a paz e esse silêncio urbano que tanto nós buscamos. Porque quem aqui não foi, em algum momento,
atrapalhado, incomodado, perturbado por um carro de som, por um, às vezes algum vizinho, talvez muito próximo, talvez nem tão próximo, com a questão do som alto, excedendo os horários e qualquer outra possibilidade, ou até por outros mecanismos que tiraram o seu sossego e a sua paz. E eu acho que nós temos que avaliar os detalhes desse projeto, os seus instrumentos de fiscalização, até que ponto nós vamos utilizá-los, quais são, se vai ser decibelímetro ou não, se vai ser a questão da polícia militar, através do depoimento ou da fé pública que eles têm, ou do CETERB, através da sua fé pública que eles têm. Enfim, essa discussão é um debate que vai fazer e vai trazer a instrução aqui na nossa casa. Eu acho que, só resumidamente, o Jornal de Santa Catarina disse bem claro, dúvidas, né? Lei do silêncio em debate. É isso que nós queremos, é isso que nós precisamos esclarecer e trazer a todos a questão das informações em relação a essas dúvidas. Parabéns, vereador César Sim, parabéns a todos que propuseram essa lei, as emendas também colocadas, e com certeza essa casa não vai se furtar da discussão dessa lei e de tantas outras para melhorar a qualidade de vida da nossa cidade. Seria isso, obrigado. Ok. Vereador Oldemar Becker também vai fazer sua manifestação. Boa noite, mesa diretora, senhores participantes desse evento aí. Eu gostaria de fazer uma pergunta. Eu acredito que cada um que está aqui hoje, ele não está para saber de quais são os problemas. Eles estão sabendo o que vai acontecer, por exemplo, com as festas das associações moradores, as empresas que fazem divulgações na rua, os comércios que dependem de divulgação na rua para poder fazer a venda do seu produto. Tem a lei do consumidor, que tem a pesquisa, o PROCON faz pesquisa, né, para divulgar os melhores preços para a comunidade comprar. Então, os comércios também têm o seu direito de fazer a sua propaganda na rua, divulgando a sua mercadoria, né, para que o cliente economize o seu dinheiro e possa fazer a sua compra com economia, que a crise não está tão fácil, né? Então, eu acredito que tem muita gente aqui que ela não está para saber que o vizinho ligou porque está com 74 decibéis e não pode dormir. Então, eu quero saber as formas, como eles vão ser prejudicados. Nós estávamos falando aqui, o comandante aqui, estava falando antes do batalhão, chegou a 85 decibéis, o senhor estava falando ali. Quando você estava falando, chegou 74. E você não falou alto aqui dentro. Mas tem 3 decibéis lá conferindo, né? Você, quando você falou, deu 85. Então, assim, ó, a população está preocupada com isso. Por exemplo, como é que um carro de som vai fazer uma propaganda na rua? Eu fui presidente da Associação de Moradores, e tudo que nós temos naquela Associação de Moradores Guilherme Pérez e Transversais foi fazendo eventos. Evento com crianças. Enquanto tinha uma equipe de crianças jogando bola lá no campinho, tinha outra turma lá dentro do salão, dançando. É com música, tinha outra turma lá dançando capoeira, que também é com música. Então isso não vai mais poder acontecer. Tipo, né? Ele aqui falando aqui dentro, chegou 85. Que tipo que nós vamos poder fazer agora com evento, para promover eventos para a comunidade? Então a preocupação de muitos que estão aqui não é que é porque o vizinho está lá falando alto, eu vou multar. Porque o outro está lá, bateu o sino da igreja, vão multar a igreja. Tem uma festa de igreja, está lá, estão multando eles. Tem uma festa da associação, estão lá multando eles. Tem a denúncia, a polícia tem que ir. Enquanto a polícia está lá, numa associação de moradores, enquanto as crianças estão lá dançando a música de coisa, estão deixando de prender um ladrão que está assaltando a casa daquele, talvez aquele próprio cara que denunciou. Então eu gostaria, né, que a polícia já está difícil para manter a nossa cidade em ordem. Ainda ficar preocupada com o que está lá. Vai ter vários eventos. A festa do Oktoberfest. O Natal das Crianças. Eu sou um. Com o Natal das Crianças, eu boto um sonzinho no caminhão, música de Natal, e saio distribuindo bala e brinquedo. Como é que essas crianças vão saber que o Papai Noel está chegando para dar um brinquedo para ela, para dar só a balinha, sem uma música? E eu tenho certeza, se eu fizer isso e essa lei for aprovada, eu vou ser preso. Eu vou ser multado porque estou com a música alta. Então, a população não quer. Ela quer saber de resposta, ela quer saber de que forma vocês vão multar, de que forma as pessoas vão ser prejudicadas. Então, eu gostaria que essa lei... parabéns para ela, mas eu gostaria também que tivesse muito estudo, né, e preocupações. Que a população está aqui não só para que eu vou multar meu vizinho, mas tem muita gente que trabalha. E esses trabalhadores são aqueles que fazem propaganda na rua, que defendem a sua família e que fazem propaganda para o seu mercado.
Muito obrigado a todos. Não sei se falei certo, mas é o que eu acho da minha opinião aí. Muito bem, vereador Becker. Vereador Veneza. Antônio Veneza, faz sua manifestação. Informar que das falas, o vereador César Sim tem feito um bom relatório, depois ele faz algumas observações também. Vereador Veneza. Cumprimento, senhor presidente, cumprimento ao autor do projeto desta lei, vereador César Sim, cumprimento o propositor desta audiência, Jens Mantel. Cumprimento todos os membros da mesa, demais colegas vereadores, autoridades que estão na mesa, comunidade que estão presentes, lideranças de comunidades presentes nesta audiência. Muito obrigado pela presença. Senhor presidente, eu quero me manifestar aqui nesta noite, porque não poderia deixar também de utilizar essa tribuna para contribuir e colocar os meus pensamentos diante de tantos projetos que nós temos na nossa cidade e não estão sendo cumpridos por falta de fiscalização. A preocupação deste vereador é como fiscalizar as leis importantes que nós temos no município e essa também, vereador César Sim, será uma ótima lei, essa lei é necessária, mas nós também temos que verificar os dois lados, porque uma preocupação muito grande também, como colocou aqui meus antecessores, é quanto às igrejas, e também nós temos os caça-e-tiro na nossa cidade. Os caça-e-tiro é uma tradição importante que nós temos no município, é referência não só no estado de Santa Catarina, mas em nível de Brasil, e nós precisamos ter uma preocupação muito grande. Essa é a preocupação deste vereador, e nós temos as comunidades, as igrejas em Blumenau, que fazem um trabalho social importantíssimo na nossa cidade. Eu sempre digo que quando eu vejo, não é, se instalando uma capela, não importa a religião, eu vejo com bons olhos, vereador Marcos, porque é importante, porque ali, pessoas que estão aqui, que representam aqui a Polícia Militar, a Polícia Civil, veja só quantas crianças, adolescentes que saem da rua e vêm junto com seus pais, participando, né, nas igrejas, né, no social, naquele convívio importante, inclusive durante a noite também. E aí é muito importante que nós colocamos aqui que à noite, até às 10 horas da noite, até às 22 horas, está liberado. Então, não há igrejas, né, funcionando com as portas abertas após as 22 horas. Então, nesse caso, nós estamos tranquilos nesse sentido. E eu só, a maior preocupação deste vereador é quanto à fiscalização, vereador César Sim. Nós precisamos ter um cuidado, fazer as leis funcionar. E eu vejo que muitas leis nós temos em Blumenau e não está funcionando por falta de fiscalização. Muito obrigado a todos. Ok, vereador Veneza, vereador Adriano Pereira. Vereador Adriano, também subscritor do projeto. Boa noite a todos, cumprimentando aqui, já foram nominados no protocolo todos aqui, a plateia que nos acompanha, também em seus lares através da TVL, e nossos amigos internautas também. Dizer que realmente, parabenizar o vereador César Sim pela iniciativa, a gente percebe pela participação no plenário de hoje, percebe pela audiência que estamos tendo também, tanto pela internet como pela TVL, que o assunto é pertinente, é importante. Parabéns, parabéns ao proponente também do requerimento dessa audiência, que realmente nós estamos discutindo algo complexo, algo realmente que vai alongar as discussões. O primeiro passo, realmente, eu acho que foi importante, porque foi esse, o primeiro passo de abrir a Casa do Povo. Aqui é a Casa do Povo, aqui é a caixa de ressonância da cidade de Blumenau, né, para que realmente a gente pudesse ter esse primeiro diálogo, onde é difícil realmente, vereador Ivan, a gente achar uma forma de conciliar esse ciclo, porque é um ciclo.
né, o ciclo do bom senso, da educação, da eficiência da lei, das leis que já existem, de uma nova lei que pudesse melhorar toda essa situação. Então, realmente, é algo complicado para a gente aqui, em pouco tempo, conseguir resolver. Nós temos realmente, eu inclusive, muito antes desse projeto, o vereador César Sim, já tive uma iniciativa aqui nesta casa, que não avançou, o doutor César Zilling acompanhou essa questão, quando apresentei aqui um projeto referente exclusivamente, naquela ocasião, voltado ao som automotivo. Não porque eu fosse contra, ou seja, contra ao som automotivo, de pessoas que gostam de investir um alto dinheiro no som automotivo e curtir o som no carro, mas com relação àqueles que abusam. O grande problema, na verdade, justamente é esse. A lei até deveria se chamar diferente, não o PSIL. A lei que nós precisaríamos criar aqui seria a lei do bom senso. Né? Eu, inclusive, vereador Marcos, vou subscrever também essa pertinente às igrejas, aos templos, inclusive, porque também represento as igrejas da minha comunidade aqui na Câmara de Vereadores. Mas a lei aqui realmente deveria ser chamada a lei do bom senso. Não é porque, de repente, das 7 da manhã às 22 horas, teria-se um horário ou um período de tolerância que também possa se permitir que haja abuso. Eu acho que a lei tem que ser nesse sentido, para combater tudo aquilo que é abuso, tudo aquilo que desrespeita o limite do bom senso que suporta um cidadão, qualquer que seja ele, lá no prédio, lá na sua residência, na rua, no trânsito, em qualquer lugar. Eu acho que a gente tem que encontrar uma alternativa, não é fácil encontrar, mas temos que encontrar de realmente para que haja fiscalização, que haja punição, que haja regulamentação, que haja, enfim, tudo que precisa haver para buscar encontrar esse equilíbrio onde realmente sejam respeitados os cidadãos de bem. Porque eu acho que todo cidadão que não é de bem, ele falta, né, com respeito à sociedade, falta com respeito com o seu semelhante, falta com respeito ao seu vizinho, a sua rua, a sua comunidade, o seu prédio, o seu condomínio. Então nós temos que buscar encontrar esse bom senso através das nossas discussões aqui. É importante, portanto, esse encontro, essa audiência. Esperamos que a gente possa avançar nisso para que a gente encontre um caminho para que seja bom para todos. Bom para as empresas que dependem, né, por exemplo, as empresas aí de sonorização, os nossos clubes, as igrejas, enfim, todos, né, têm alguma interferência com relação a isso que estamos discutindo aqui. Acredito que a gente possa avançar, sim, num caminho que seja bom para todos e, principalmente, para combater as pessoas mal educadas, sem bom senso, que existe, infelizmente, no Brasil e aqui na nossa cidade também. Ok, vereador Adriano. Creio que também não vou usar os 3 minutos, mas quero dizer, vereador César, sim, a quem está nos acompanhando, que eu creio que não foram as igrejas que nos fizeram discutir este momento, que não foram os clubes que nos trouxeram a este momento, que não é quem faz som regularmente quem nos trouxe neste momento, não foram eles, eu pelo menos tenho esta compreensão, é meu convencimento. Nós estamos aqui neste momento por algumas áreas que desrespeitam-nos há muito tempo. Aqui o representante do CETERB, o Fábio, falou, por exemplo, do ruído excessivo de algumas motos e de alguns motoqueiros em Blumenau, que não são motociclistas. Nós talvez estejamos aqui, vereador César, por alguns motoristas que inadvertidamente usam seus veículos de forma indevida, inclusive com a utilização de som indevido na cidade de Blumenau. Talvez por essas razões é que nós estejamos aqui. E por alguns ou outros que inadvertidamente usam nos seus momentos de festa o som excessivo virando e incomodando as pessoas, por vezes, de madrugada. Que não têm habilidade, inclusive, de organizar as festas, né, dona Ivone? Convidar toda a vizinhança, que aí essa briga estaria resolvida. Então talvez seja por este motivo ou por esses 3 fortes motivos que nós estejamos aqui. Então, para quem veio nos acompanhar preocupado com a questão dos clubes, das igrejas, dessas instituições e quem façam regularmente, nós já temos uma longa folha de trabalho previsto e feito em Blumenau para regulamentar estas questões, vereador César. Sim. Então, eu queria, pelo menos, antes de passar a palavra para os nossos convidados, deixar, pelo menos, da minha impressão por este momento. Até para não transportarmos esse problema para quem não é, não é, major? O problema que nós estamos conversando neste momento. Claro que eu não fecho aqui. Esta é minha opinião por aquilo que nós conseguimos observar até este momento. Então, ao final dos trabalhos, aqui nós faremos alguns encaminhamentos.
Permitam-me parar por aqui e convidar o Raimundo Kindlein. Raimundo está conosco? Está satisfeito? Satisfeito? Obrigado. Sr. Vitor Miller. Vitor, por favor. Vitor fala também aqui em nome da Igreja Evangélica de Confissão Luterana do Brasil. É. Fez a inscrição, pediu para fazer uso da tribuna. Com muito prazer recebemos-os aqui. Boa noite, senhores vereadores, autoridades e convidados, comunidade e telespectadores. Muito obrigado pelo uso da palavra. Eu sou membro da paróquia Martin Luther, que protagonizou com seus sinos alguns momentos dessa discussão em anos anteriores. Eu não vou me alongar, eu trouxe só uma nota, não uma folha 4, então não se preocupe, senhor presidente. Eu gostaria só de levantar 4 questões, bem rapidamente. Como já citou o presidente da CIB e o vereador Ivan Nats, eu gostaria de dizer que é preciso sim aferir com o instrumento a questão do som. Se nós estivéssemos tratando de outro assunto aqui, mas estamos tratando de educação e bom senso, não teríamos que estar tratando desse assunto se já tivéssemos a educação e o bom senso. Portanto, só o bom senso não será suficiente para a gente autuar as pessoas que realmente atrapalham o nosso sono. Na empresa onde trabalho, implantamos diversas medidas educacionais, também para ajudar as pessoas a voltarem ao bom senso e à educação. Para isso, eu gostaria que fosse, gostaria que fosse levado em consideração que talvez boa parte dessa verba se destinasse a medidas educacionais, a cartilhas nas nossas escolas, para que nós pudéssemos formar filhos melhores para o nosso futuro e não um futuro melhor para os nossos filhos. E gostaria de saber, e que fosse discutido, como se poderia cobrar as situações em que não tratamos de veículos ou de residências, como, por exemplo, as buzinas das bicicletas no Parque Ramiro Hidger, como, por exemplo, o rádio, independente do tipo de música, dentro do ônibus, ou as conversas em locais públicos, como saguões, que também atingem altos decibéis, como aconteceu aqui, quando estávamos abrindo os trabalhos, que as pessoas continuaram falando em desrespeito à pessoa que abria os trabalhos aqui. Eu gostaria de agradecer por já terem contemplado os templos. Vereador César Sim, muito obrigado por esse projeto. Vereador Jens Mantel, muito obrigado por trazer a público e abrir para que a gente possa chegar nesse ponto aqui. E, finalmente, mas não menos importante, obrigado, vereador Mário Hildebrand, pelo convite de estar aqui hoje. Eu acho que nada resume melhor esse projeto e a intenção dessa casa do que a palavra muito obrigado. Obrigado, muito obrigado. Sr. Vitor Miller, nós é que dissemos muito obrigado. Convido agora o Dr. César Zilig para a sua manifestação. O Dr. César Zilig também tem feito essa discussão, um dos precursores também, ele que contribuiu nessa discussão por um bom tempo e continua discutindo essa discussão, este assunto que tem incomodado muito a Blumenau também. Senhor presidente Vanderlei, senhores edis, representantes do povo de Blumenau, meu colega Dr. Natel, digníssimo reitor da FURB, meus concidadãos. Essa questão do barulho é uma questão que ela está nos jornais praticamente todos os dias. O nosso subcomandante aqui expôs a extensão que esse problema representa em nossa sociedade. A gente escuta no consultório diariamente queixas de pessoas indefesas diante do barulho, né? Um desrespeito total. Existe um velho ditado alemão que diz: Ruhe ist die erste Bürgerpflicht. Silêncio é a primeira obrigação do cidadão. Isto, no meu modo de entender, é uma lei que vem do tempo dos burgos medievais. Assim que a sociedade humana começou a viver em proximidade, se chegou à conclusão de que
o silêncio e o sossego era uma necessidade, era um artigo de primeira necessidade. Bem, esse assunto, ele depende, como já foi bem diagnosticado aqui, da educação. E a educação, ela vem do berço, ela vem de casa. E o que está acontecendo nos nossos dias é que nós estamos praticamente sem casa. Nós estamos com casas vazias. Pai e mãe trabalhando fora e filhos sendo educados por terceiros. Como se fosse uma linha de montagem. Quando eu escuto um carro que passa à meia-noite, a uma, duas da manhã, com todo aquele volume, eu imagino, esse cidadão não teve um pai que lhe dissesse assim, meu filho, isto não se faz, isto não se faz. Às vezes eu estou sentado no consultório atendendo uma pessoa, o nosso prédio tem um corredor redondo, e eu escuto crianças correndo lá fora, fazendo gritaria, eu pergunto para o paciente, o senhor deixaria seu filho fazer isso? Eu nunca deixei os meus fazerem isso. O exemplo tem que vir do pai, da mãe. Exemplo. Quando o exemplo, a educação não vem de casa, nós chegamos ao ponto de ter que tentar lá adiante remediar através de leis, através de imposições, de regulamentos. E isso sempre foi assim. Hoje de manhã, quando eu soube que ia ter essa sessão, e eu me senti na obrigação evidente de comparecer, porque provoquei aqui a Câmara de Vereadores, e tive a honra de ser secundado aqui pelo Dr. César Sim, pelo pastor, pelo vereador... Desculpa, esqueci seu nome. Adriano. Eu quero falar em testemunho do Dr. César Sim, que ele já vem lutando contra o som há muito tempo. O Dr. César Sim acabou com um mau hábito que existia aqui em Blumenau, que eram os carros de gás, distribuição de gás. Passavam diante das casas buzinando, e buzina não é feito para isso. Está no código de trânsito. E o Dr. César Sim acabou com essa praga. Bem... muito antes dessa sua iniciativa aqui. Então, quando o pai, a mãe não educa o filho em casa, nós vamos tentar através das leis. E isto não é de hoje. Quando eu soube que ia ter essa sessão, eu procurei no meu computador e achei lá uma cópia que eu tinha do Código de Posturas da Câmara Municipal da Vila de Blumenau, de 1883. No seu capítulo 3º, que fala da comodidade e tranquilidade pública, no artigo 16º, está escrito, fica proibido fazer vozerias, alaridos e dar gritos nas ruas e praças. Multa, R$4.000. No capítulo 8º, ofensas à moral pública. Artigo 68º. As pessoas que perturbarem o sossego público ou ofenderem a moralidade pública com palavras ou ações serão multadas em R$4.000. Bem, então, meus amigos, o silêncio e a tranquilidade é um bem de primeira necessidade e nós não podemos transigir com isto. E já estou sentindo aqui que dessa tribuna muitas pessoas estão propondo exceções, querem tratamento diferenciado. Silêncio é silêncio, sabe? Se ele for perturbado por qualquer meio, está perturbado. Pode ser de uma igreja, pode ser de uma escola, pode ser de onde vier. Carros de som. Carros de som não existem no exterior. Eu morei 4 anos na Alemanha, nunca ouvi um carro de som. Aqui em Blumenau tem pessoas que o dia é a sua noite, ele precisa descansar de dia porque ele trabalha de noite. Essa é uma cidade muito operosa, muito trabalhadora. E não tem como você conseguir dormir com um carro de som passando na tua janela. Não tem como você estudar com um carro de som passando na tua frente da tua casa. Me desculpem quem faz disso o seu meio de vida, mas é uma propaganda invasiva. Eu ouvi aqui antes uma propaganda falando, dando conhecimento de que nós podemos nos registrar, nos cadastrar, para não receber chamadas de telemarketing, que é outra propaganda invasiva, entende? Agora, eu não posso me inscrever para não ter um carro de som na frente da minha casa. Então, eu estou me referindo para exemplificar
silêncio e serenidade, ela tem que ser respeitada de todos os lados. Entende? Aqui também alguém falou que na Constituição está garantido o direito de culto, certo? É um direito que deve ser realmente preservado, mas não fala que o direito de culto permite que se faça barulho ao ponto de incomodar os outros. Também tem se falado da... Doutor César, eu... Vou concluir. Muito bem. Amigos, eu lancei um desafio ali na segunda semestre do ano passado à Câmara de Vereadores. Se essa legislatura conseguir resolver este problema do barulho, os senhores terão cumprido a sua missão. Muito obrigado. Pastor Carlos. Pastor Carlos Cracker. Ou ele vai traduzir o sobrenome? Com prazer recebê-lo novamente nesta casa, a Igreja Luterana. Boa noite, obrigado pela oportunidade, é Carlos Cracker. Mas só no sobrenome. Tá? Primeiro, agradecer pela oportunidade e pelo convite também. Realmente foi emocionante chegar aqui e ver essa casa cheia, né? Muito bonito perceber essa preocupação que a população tem também com isso. Eu só queria trazer, eu acho também, várias vezes citou o fato aqui das igrejas, né? Eu acho, e partindo de um princípio do bom senso, eu acho que uma das coisas que nós, cristãos, né, e igreja temos que ter é bom senso. Que bom que as igrejas não precisavam constar em nenhuma lei, para que a gente possa ter sempre o respeito da população, também respeitando o silêncio deles. Mas eu queria chamar a atenção a uma questão da lei, como cidadão também, não como pastor aqui, mas como cidadão. Olhando para um princípio bíblico que nós temos, que se teu irmão pecar contra você, vá até ele, se ele se arrepender, ganhar seu irmão. Várias vezes foi citado aqui problemas entre vizinhos, né? Eu acho que a fala anterior aqui lembrou bem os problemas que se são atrás. Mas eu me refiro especialmente a como tratar brigas de vizinhos, ou o vizinho está com som alto. Antes de qualquer coisa, eu vou lá e denuncio ele devido ao som alto, né? Posso resolver o problema do som, mas eu ganhei um inimigo por algumas situações, às vezes. Então, de que maneira esta lei poderia também olhar de forma muito específica a essa situação de vizinhos, que é diferente de um som alto na rua, né, que às vezes você não, pegando a placa você consegue identificar, mas às vezes é o vizinho ali, que às vezes o pai saiu, o filho fez a bagunça, né, e como incentivar para que o vizinho primeiramente vá e fale com quem está precisando? Né? Não sei de que maneira a lei poderia também abordar esse ponto, para que a gente pudesse não criar mais inimizade que nós já temos. Né? O princípio bíblico é esse, se teu irmão pecar contra você, vá até ele primeiramente. Fale com ele, se ele se arrepender, né? Porque o silêncio, não só o barulho incomoda, mas o silêncio tem incomodado muito também. Né? Então, depende com quem nós falamos, o nosso silêncio diante de algumas situações tem incomodado demais. Né? Então, de que maneira, já que estamos falando sobre o direito do outro, como acabar um pouquinho com não aumentar a discórdia entre vizinhos, né? Mas como essa lei facilitaria ou até ajudaria este vizinho incomodado procurar o seu vizinho e conversar para que o bom senso, que é difícil de medir, né, possa ser, acima de tudo, levado em consideração de novo. Obrigado pela oportunidade, que Deus abençoe a todos. Obrigado ao pastor Carlos Cracker. Cracker. É que nós não temos aqui em Blumenau, ainda tentaram craque, ainda. O nosso time ainda não chegou nesse ponto. Mas vamos tentar. Craque mesmo. Lauro. O Lauro também tentou ser craque, não conseguiu, virou biólogo, professor, pedagogo e orientador, e vai falar conosco neste momento. É o último dos inscritos, depois o vereador César terá alguns minutos para esclarecimentos finais, depois os encaminhamentos. Lauro.
Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores e todos os presentes. Indo direto ao assunto, em função do tempo, não está correndo lá hoje. Eu inicialmente quero parabenizar a iniciativa da Câmara de Vereadores, César Sim e os demais, por essa tentativa de disciplinar esse problema que é recorde de queixas na polícia aqui de Blumenau. Eu lembro muito de um grande cientista brasileiro, Dr. Warwick Kerr, que eu tive a grande felicidade de conviver. Ele era o diretor do Instituto de Pesquisa da Amazônia, onde eu fiz o mestrado. E ele dizia: todos têm direito de dar um soco em qualquer direção, mas esse direito termina a 1 centímetro do nariz do próximo. O som é a mesma coisa. Posso fazer o barulho que eu quiser, desde que não vá incomodar o ouvido do meu vizinho. Quanto às igrejas, eu concordo, mas não vejo necessidade de tirar a questão das igrejas dessa lei. Porque é simples. Deus é espírito. Deus não tem ouvido, mas ele ouve. E que eu saiba, não é surdo. Por que que uma igreja tem que fazer seu culto em altos brados, aos berros, incomodando a vizinhança? Sinos. Né? Houve o caso lá da paróquia da Itopava Seca. Poxa, senhor Max, as indústrias, quando começou o processo de controle da poluição, eu acho que hoje ainda é assim, né, Jean? Há um período de tolerância de ajuste das caldeiras para emitir a fumaça acima do máximo que é permitido. É um período necessário para o ajuste das caldeiras. Som é a mesma coisa. Será que uma igreja não pode tocar o seu sino ao total de 3 minutos por dia? Agora, se houver abuso, aí evidentemente que a lei tem que entrar em vigor. Bom, ninguém falou aqui ainda, não vou repetir o que já foi falado, queria só lembrar dos foguetes, né, o foguetório, né, a tradição de soltar foguete que temos por qualquer motivo, em qualquer hora, em qualquer lugar. Os sons de lojas dirigidos para vias públicas é algo também típico de uma sociedade muito primitiva. Gente, a gente anda na rua 15, às vezes ouve o som de uma loja no outro lado da rua, 50 metros antes. Se está precisando fazer isso para chamar a freguês, a situação dessa loja não está muito boa. Que seja feito o som interno da loja. Se o som do meu carro é audível no carro do vizinho, alguma coisa está errada. Eu gosto de ouvir noticiário. Tem várias emissoras boas que transmitem notícias, mas se esse som é audível lá fora, ou eu sou surdo, ou o som está evidentemente excessivo. E mesmo que eu seja surdo, existem aparelhos de surdez para resolver essa questão. Então, tudo tem solução, senhoras e senhores. Eu queria terminar com um exemplo positivo, para mostrar como é possível o som conviver com a sociedade. Eu acho que a maioria já passou na praça, que não é praça, Jardim do Teatro Carlos Gomes, não sei se está funcionando ainda. Que agradável circular por dentro daquele jardim, ouvindo aquela música suave, que só é audível para quem está lá no meio do jardim. Ela não invade o escritório vizinho, ela não vai para o outro lado da rua. Praticamente não dá para ouvir nem na calçada própria do Jardim do Teatro. Então, através desse exemplo, eu gostaria de dizer que é possível conseguir conciliar tudo e torço e nos colocamos à disposição através da Caprena, que é a sociedade ambientalista nossa, para colaborar no que for preciso. Obrigado. Obrigado a todas as contribuições. Eu convido o vereador César Sim, proponente do projeto, para suas considerações finais. Pedir, agradecer a contribuição de todos até o presente momento, e em breve nós encaminharemos e encerraremos. Seguindo a linha do meu amigo Lauro Baca, posso dizer o que quiser, desde que não tire o tempo que vocês precisam ter para sair daqui, né? Muito obrigado. Obrigado, presidente. Obrigado, senhores vereadores. Obrigado, Ismantal, pela
feliz iniciativa. Obrigado a todos vocês que vieram nos prestigiar, que compõem as duas mesas. Obrigado, senhores e senhoras, que permaneceram aqui até agora. Obrigado aos senhores e senhoras que tiveram que sair. Obrigado aos senhores e senhoras que contribuíram. Obrigado aos senhores e senhoras que contribuíram no pensamento positivo. Eu acho que assim se faz uma lei. Que bom se todas as leis passassem por isso que nós estamos passando agora, pelo crivo da população, pela discussão da população. Tenho dito, senhor presidente. Obrigado, vereador César. Vereador Jens Mantel, Vossa Excelência, que foi o proponente deste momento, também solicito. Presidente, eu gostaria aqui também registrar o meu agradecimento de uma forma muito especial às contribuições que recebemos. E agradecer também a nossa TVL, que oportunizou aqueles que não puderem estar aqui, presidente, nas suas residências, e várias delas já chegando para nós também, contribuindo, para que nós possamos fazer um grande projeto. Um projeto voltado para cada um e cada uma ter a lei do respeito. Não é nem do silêncio, Peters. A lei do respeito para com o próximo. E aqui falamos tanto em educação, e com certeza vamos aqui, Dr. Silling, também trazer aqui as contribuições que todos aqui as entidades trouxeram. Muito obrigado por deixar as suas casas. Em nome da cidade, com certeza, aqui o nosso carinho, o nosso abraço, e obrigado pela presença. Obrigado, vereador Mantel. Informar aos senhores e as senhoras, ou dividir com os senhores e as senhoras, o vereador César Sim fez várias anotações. Outros vereadores fizeram algumas anotações que poderão, no momento oportuno, encaminhar. No entanto, como algumas questões não ficam sem encaminhamento, todas as falas aqui que sejam combinadas com a prática, porque não nos adianta só termos a teoria, não é, pastor? Combinadas com a prática em todos os espaços de convívio de todos nós. E para nós, Câmara de Vereadores, tenho a felicidade, vereador César Sim, ter aqui ao meu lado os dois presidentes de duas comissões desta casa. Enquanto o presidente desta casa encaminhar para o vereador Ivanats, que é o presidente da Comissão de Finanças, e para o vereador Mário, que tem a responsabilidade de conduzir a Comissão de Constituição, que pelo menos providenciem. E aqui nas falas que foram feitas, manifestações ou reuniões, ou de preferência manifestações, para quem ainda tem competência e deve ser chamado a manifestar-se nesses processos e contribuir nesses processos. Conselho Municipal do Meio Ambiente, Conselho Municipal de Planejamento, Conselho Municipal de Turismo, Conselho Municipal de Saúde, Conselho Municipal de Trânsito e Transporte no município de Blumenau e Conselho Municipal de Educação. No mínimo, estas cinco organizações precisam participar desta discussão, senão a discussão não vai surtir efeito onde precisa surtir esse efeito. Então, Vossas Excelências, junto com o vereador César, que é o vereador proponente, provoquem essas organizações para que elas efetivamente deem efetividade a esse projeto de lei, sem prejuízo da volta de outros momentos como esse, vereador Adriano. Obrigado aos senhores, obrigado às senhoras, e desta forma nós damos por encerrada a presente audiência pública, esperando ter dado a nossa contribuição neste momento com a contribuição de todos. Boa noite.